Faço excepcional noite. E aí, gente? Beleza ou não? É o seguinte. Por que uma live dessa? Por que falar do assunto desse? Primeiro, não interessa de onde você veio, aonde você acha que você vai chegar, não é nem o começo. E existe um grande problema que na mente das pessoas, quando elas não acreditam, certamente elas não vão conseguir, não vão fazer. Agora, se vocês estão assistindo aí no Instagram, aperta aí compartilhar. Quem estiver assistindo no YouTube, compartilha aí também, manda o um link aí no WhatsApp, põe stories, faz um escambau. O Zé Mané do Marcos Paulo me chamando de caipira ali. Isso aqui é propaganda enganosa, ó. Eu não sou caipira e eu não saí do zero. Fala assim comigo, tá vivo? Não tá no zero. O interessante é que as pessoas chamam de zero, eu chamo de posição zerada, e não você é zero. Zero é uma pessoa que não tem identidade. Zero é uma pessoa que está nascendo hoje. Não faz sentido você falar que você está saindo do zero. As pessoas falam: nossa, o Pablo explodiu do nada. Igualzinho um prédio que eu construí, explodiu do nada. Primeiro derruba a casa, faz a fundação, vem subindo a estrutura. Como assim saiu do nada? Então, a grande verdade que todo mundo tem que saber é o seguinte: todo mundo foi treinado para ter limite. Todos nós, eu e você, todos nós fomos treinados para ter o quê? Limite. Pablo, o que que é esse limite? Esse limite tem a ver com o ambiente onde a gente estava. Tem três pessoas que atendia do meu lado quando eu era atendente de call center. Por que que eu entrei no atendimento do call center? Eu quero te estimular. Quem aqui está me assistindo aqui agora não tem uma renda, por exemplo, de 5 mil reais? Não tem, levanta a mão. Pouca gente, tá. Se eu te falar que qualquer coisa que eu falar para você aqui agora, você vai pegar e fazer, você vai ter 10, você pode ter 15, você pode ter 20. Vocês querem ouvir uma, por exemplo, ou não? Descubra o mundo dos consórcios, por exemplo. Vai vender consórcio. Só que aí você vai falar: eu não sei vender, então não dá conta. Porque se você aprender a fazer isso, você vai aprender o que que tem de subproduto dentro deste mundo chamado consórcio, por exemplo. Mas por que que você fala de consórcio? Porque é o seguinte: você imagina um empresário comprando, pegando com o banco um dinheiro, 1 milhão de reais. Ele pagando 2,8 ou 3,2 de juro ao mês. Imagina o mesmo dinheiro ele pegando a 0,8. Não faz sentido ele ter que mexer com o negócio de juro de banco. E aí, esse cara, você fala: não, mas não é eu, não é eu que estou precisando. Então, imagina você trabalhando no meio desses dois. Imagina você trabalhando no meio dos dois, e no meio dos dois você vende para 10, 15, 20, 30 empresários, você tira uma renda de 30 mil por mês. Como que sua realidade muda? Pablo, mas o consórcio não é meu, então eu não virei empresário. E ninguém falou para você que ser empresário é ser empreendedor, moço. Empreender é solucionador. E se você conseguir escalar isso aí, beleza. Você é bom para fazer isso? Sou. Então vamos treinar a gente para fazer isso. Quando você começa a perceber que existem possibilidades para você prosperar em qualquer assunto, você fala: mas por que que eu não prospero? Existem 12 camadas na sociedade de pessoas que um está na completa miséria, o outro é escasso até a morte. Cada um tem um perfil. Por que que só 2% está lá no último perfil? Olha isso aqui. Por que que tem 12 perfis de brasileiros? Estudei bem isso aqui, ó. Se quiser eu dou uma aula. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Por que que esse 12 só tem 2%? Esse público aqui, ó, número 12, o último estágio de mentalidade da nossa cultura é o governante. O governante, ele é absurdo. É uma pessoa que ela talvez nunca passou 1, 2, 3, 4. Por exemplo, ali no 4 ou no 5, o perfil chama-se iludido. Ele acha que alguém vai resolver o problema dele. Não vai. Aí você vai subindo, a pessoa é estável. Talvez o 6 é o estável.
A pessoa é estável, e o que que acontece? Sendo estável, ela não quer ser desafiada, ela já colocou um limite. O que que ela quer? Ela quer um negócio que paga as contas dela. Só de eu falar uma frase, ela já toma um susto. Olha a frase. Por que você quer só ter o tanto de pagar suas contas? A pessoa fala, sim. Ah, então bora fazer umas contas maiores. Se você pensa desse jeito, eu não quero que você mude não. Mas vamos fazer o seguinte, você só quer ganhar o tanto que é a sua despesa? Aí a pessoa fala, isso. Então vamos fazer o seguinte. Não queira prosperar, não queira ter sabedoria, não gosta de riqueza, não gosta de comprar nem de vender. Vamos fazer o seguinte, vamos arrumar contas maiores. O que que eu sempre fiz, tá? Antes de ser rico, ou ser super rico. Talvez você não saiba, mas o super rico é quem tem um patrimônio acima de 30 milhões de dólares. Tem algum super rico aqui? Está a poucas horas de distância. Aí você fala, eu não acredito. Então, não vai. Eu gosto demais disso. Pá, mas de onde que eu vou arrumar isso? Talvez hoje foi um dos dias mais engraçados da minha vida. Eu acordei, 4h42, fui lá, fiz a live, corri 5 quilômetros, fui atender vários mentorados meus do programa Conselheiro. Eu sou conselheiro de grandes empresários. E todos os conselhos que eu dei no dia de hoje, eu falei, esse aqui eu vou virar sócio, esse aqui eu dou conta de resolver, esse aqui eu já vou encaminhar esse projeto. Foi um treino na minha cabeça, eu... Aí eu falei, vou falar nada que os caras é mentorado, então eu não vou mexer com isso agora. Deixa eles se enrolar aí e resolver o problema deles, que eu vou ajudando eles. Mas eu falei, que tanto de negócio top. Beleza. Chega um cara, me oferece a sociedade numa coisa. Aí chega o outro, toma essa área aqui para você. Aí eu fiquei o dia inteiro. Aí chegou uma hora, eu falei para a Carol, fui para casa e falei, não, eu vou voltar para a empresa hoje não. Ela, o que está acontecendo? Você está ocupado demais. Não para de chegar, negócio top demais o tempo inteiro. Agora eu estava fechando um outro negócio para comprar um fundo de 150 milhões de reais por um valor bem ínfimo para pegar a carteira disso. E eu nunca imaginei que um dia eu ia conversar essa conversa. Nunca imaginei. Nunca. Enquanto eu estava conversando com os sócios meus de imobiliário, eu estava fazendo massagem para capitalizar o tempo. E ouvindo a conversa deles. Aí eu, deixa eu perguntar um negócio. Enquanto eu estava fazendo massagem. O que, que é isso? E como é que faz isso? Aí eu fiquei fazendo massagem pensando, aquele atendente de calceta nunca nem leu uma cena dessa, nunca nem imaginou isso acontecendo. Mas é uma atração de negócio, fechei dois negócios hoje. Eu falo, negócio não é vender não, é entrar de sócio, comprar posição na empresa. Eu coloquei um alvo nesse próximo ano, a partir de agora, né, em 24, em 12 meses, comprar um negócio por semana, uma posição dentro de empresa por semana. E agora ajustando esses dois, eu estou batendo desde o dia que eu falei, está batendo um por semana. O que é o grande lance? A sua capacidade, ela só vai ser elevada se a sua potência der sinal. O que é capacidade, o que é potência? Se você está no nível 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, é só seu status. Eu vou escrever aqui, ó. Só status. Isso aqui não define quem você é. Então isso aqui é seu perfil, seu status. É o que está acontecendo agora. Por exemplo, o mendigo, ele está claramente no 1. Só que o mais engraçado é que tem uma característica no mendigo que do 3 até o 7 as pessoas não sabem usar. Pedir. Pede para entrar, pede para aprender, pedir. Aí tem uma fase aqui gigantesca de orgulho. Esse cara que está na rua, se ele não souber pedir, ele morre de fome. Porque a sensibilidade das pessoas hoje, elas não conseguem nem dar uma comida para o cara desse que está lá de mendigo. Quantas vezes eu peguei esse cara aqui e falei, eu vou mudar a sua vida. Ele falou assim, sempre a resposta é igual. Eles falam, não, amanhã eu vou mudar. Altas vezes eu pego as moedas e falo, toma, pode beber de pinga. Ele, obrigado. Eu falo, agora se você me devolver, eu te dou um emprego. Aí ele fala, amanhã. Teve um dia que eu saí numa corrida de UTV. E aí a gente foi pro interior, chegou 2 horas no lugar, foi comer um pit dog lá, um x-salada. Tinha um cara lá perdido na vida, eu falei, vamos mudar de vida, aí a mesma conversa. Aí eu falei, olha, ele vai falar amanhã, aí o cara, amanhã eu vou. Foi interessante, porque ele ia entrar dentro de um UTV que capotou feio, saiu voando gente, ainda bem que ele não foi nesse dia. Só que amanhã dele não chegou até hoje. Por quê? Porque é um estado de miserabilidade gigantesca. Aí eu te pergunto, qual que é a diferença sua para o mendigo?
Você sabe responder? Sabe ou não? Hã? Você não fede? O que, que você falou? O mendigo pede. É na Bíblia, fala assim, ó, pedi, dar-se-vos-á, boa medida, recalcada, sacudida, transbordante. Aí fala em outro lugar, você não recebe porque não sabe pedir. E tudo que você liga aqui, ah, pelo amor de Deus, vai ligar aqui, liga no céu. A fase mais perigosa que eu vejo mentalmente do brasileiro é aquela 3, 4, 5, 6, 7. Gente que vive iludida. Não, é o governo que vai trazer a picanha. Meu grilo é o seguinte, eu vou te ensinar que eu já testei. Nem que leve 10 anos. 10 anos. Você tem que saber disso. Nem que leve 10 anos. Mas o pior mendigo aqui, ele vai governar em 10 anos. Você pode estar em qualquer perfil aqui, ó, qualquer um. Em cada ano você sobe um nível. Eu quero todo mundo na transmissão. Tem 20 mil pessoas agora, deixa eu ver. Mais de 20 mil, 22 mil pessoas assistindo agora. Quero 22 mil pessoas escrevendo assim, ó. Eu subirei um nível por ano. Só isso. Se você insistir nisso, em 10 anos aconteceu o quê? Você está no mais poderoso dos perfis. Só que como que faz para subir? Vamos lá, sou mendigo hoje, estou aqui na rua pedindo. Eu gosto demais dos mendigos, que é meus brode. Aí passa a pessoa, vou te dar uma oportunidade. Tem como levar meus amigos? Vocês querem mudar de vida? Não. Você vai ter que fazer uma escolha. Aí você fala, não, então eu vou seguir essa escolha, eu vou para o nível 2. Se eu não firmar e não governar nesse perfil, o que vai acontecer? Eu vou voltar para a rua de novo. Por que eu voltei para a rua? Eu te conto. Primeiro, por que você foi para a rua? Perdi as pessoas de confiança, cometi um monte de besteira, arrumei um vício. Pode perguntar, quase 100% das pessoas que estão na rua foram por causa de vício. Ou é jogo, ou é bebida, ou é droga, ou é uma perversidade absurda com sexualidade. Um vício carregou essa pessoa para a rua. Ela insistiu nisso, não ouviu ninguém, dilapidou o patrimônio, e fez o quê? Foi se cercando as pessoas, os próprios familiares falaram assim, mano, como eu não vou desejar sua morte, sai daqui. Acontece isso. Então o cara fechou todas as oportunidades e foi para a rua. Do mesmo jeito que ele foi para a rua, ele pode virar o governador do estado. Tem um, sabe o Homem de Ferro? Sabe o Homem de Ferro, o ator? Eu não lembro o nome dele. Tony Stark não, o nome do cara, o nome é o Robert... É não sei o que, Júnior. Sabe o que acontece? Esse cara já foi pra cadeia, mano. Esse cara saiu, trabalhou a cabeça dele, pegou os papéis mais poderosos e ninguém lembra da fase ruim do cara. Então uma coisa que você tem que entender é que quando você é alguém que tem um presente brilhante, seu passado não interessa. Escreve isso todo mundo. Presente brilhante, vírgula, passado não interessa. Por que você não tem um resultado top hoje? Porque seu passado te incomoda todo dia. Você decidiu tracionar? Cara, sobe só um nível, deixa de ser mendigo. Deixa de ser mendigo. Fábio, como que eu subo o nível? Vamos lá. Se o nível está dentro da mente, nós temos que achar um ser humano reproduzir nesse nível. O que eu tenho que abrir mão? Em primeiro lugar, da rua. A rua é um ambiente. Eu poderia ficar, anteontem a gente estava no ginásio, eu falei para todo mundo, eu falei, gente, mandei um recado para todo mundo do call center. Eu falei, aproveita enquanto vocês estão aí, vocês não são call center, vocês estão call center. Ontem eu fui lá no call center, eu vi que alguém estava vendendo bolsa, eu achei muito massa. Ele deixou um recado, as bolsas ficam na mesa, eu lembro do nome, o cara chama Ivan. Ele escreveu assim, gostou da bolsa, chame o Ivan. Intraempreendedorismo, o cara está treinando. O que vocês têm que estar fazendo aí, trabalhando no call center, é pensar o seguinte, o que eu estou aprendendo aqui? Você está aprendendo o quê? Não, eu estou só atendendo aqui para fazer venda, para dar suporte, para atender esses 600 mil alunos do Pablo. Só isso? Vai embora.
Pablo, mas você não precisa da gente? Preciso, mas se você não tiver aqui para aprender, vai ficar ruim. Que eu já descobri que o que mata as pessoas é não andar em ambientes onde as pessoas querem que elas cresçam. Um dia, em 2005, eu estava sentado aí de jeitinho. E eu nunca imaginei que eu ia chegar onde eu estou aqui agora. Não, nunca imaginei, nunca nem desenhei, nunca nem tive nenhum pesadelo com isso. Nem sonho, nem pesadelo. Mas eu tinha certeza de uma coisa. Aqui eu não vou ficar. Isso era certeza. Eu pus um alvo. Eu ensino as pessoas a ter um alvo hoje, elas não entendem. Eu falo para todo mundo. Cara, põe a data para você sair. Eu coloquei um ano para sair do atendimento de call center. Um ano. E eu ia... Vai acabar esse ano. 11 meses eu saí. Ganhei notas de qualidade, de precisão, sendo o melhor atendente alguns meses. Quando eu virei instrutor, eu achei a melhor coisa da minha vida. Aí eu falei, um ano eu saio daqui. O que aconteceu? Um ano eu saí. Aí eu virei supervisor de treinamento. Eu falei, um ano eu saio daqui. Sabe o que aconteceu? Um ano eu saí de lá. Aí eu virei coordenador. Falei um ano, não dei conta de sair em um ano. Saí no segundo ano. Aí virei executivo. Eu falei, eu vou virar presidente, porque aonde eu falei que vou, aí eu não coloquei a data. Foi o lugar que eu fiquei mais tempo. E do nada, sai do meu coração, sai dessa empresa. Aí eu falei, não é meu sonho, que sonho? O nosso sonho, ele é definido pelo tamanho da energia que a gente carrega. Tamanho da crença. Qual que é o sonho do mendigo? Vocês já pararam para pensar o sonho do mendigo? Um bocado de pão, amigo. E uma mão de moeda para beber a pinga, só isso. O máximo que se o mendigo tiver em dia com sonho é uma garrafa de 51 fechada. Para não precisar de pedir. É o sonho dele, é o máximo que ele consegue sonhar. Ele não sonha com roupa, ele não sonha com sabonete, ele não sonha com nada, com viagem. Não está nem aí. Isso é para provar que os sonhos dependem da frequência que você carrega. Então eu quero que vocês escrevam assim, ó, para pôr o nome da sua profissão, e todos vão escrever assim, ó, eu estou essa profissão. Qual que é o problema nosso? A gente quer aprender alguma coisa, e essa coisa a gente quer sentir confortável para continuar sendo um zumbi. Esse zumbi sai de casa todo dia, faz essa coisa, e aí quantos dias você está aí? Eu tenho um amigo que atendeu comigo em 2005, e é atendente até hoje. 18 anos depois, eu já atendi no call center com um médico do lado, assim, com diploma de médico que não dava conta de destravar, arrumar um emprego. O cara foi lá para o call center. Já sentei com um monte de advogado, com engenheiro, falava, mas você é engenheiro formado? Sou. E a pessoa falando, não, eu preciso de atender para pagar minhas contas, aquela mesma teoria de sempre. Estudou demais a faculdade, mas não aprendeu a fazer network. Estudou demais a faculdade, mas não entendeu que tem que ir nos eventos para você conectar com gente, mudar a cabeça. Então, vocês não são atendentes, vocês estão. O grande lance é esse. Nunca acostumar a ponto disso contaminar a sua identidade. Qual que é o problema? A contaminação da identidade. Escreve assim, ó. Não vou deixar a minha identidade ser contaminada. As pessoas estão escrevendo. Estou corretora de imóvel. Eu tenho... Vem cá, ô, corretor de imóvel, vem cá. Deixa eu mostrar um corretor de imóvel que fez aqui. Presta atenção, que eu vou... Uma surpresa. Ela acabou de falar. Eu estou... Corretor de imóvel. O outro falou, eu estou engenheiro. O outro falou, eu estou gerente. O outro falou, eu estou microempresário. Nunca mais fale que você é microempresário, que não tem empresário pequeno e grande. É a caixa da empresa que é grande ou não. Olha aqui um corretor. Tudo bem, corretor? Boa noite, tudo bem? Call center. E aí? Corretor de imóveis. Tem ainda carteira ou não? Tenho, cresce ainda. 25,285. 25,285. É isso? É isso mesmo. Mas o que aconteceu? Ué, mudei a rota no meio do caminho. Ela falou, estou corretor. Talvez ela não acredite. Está aqui o corretor. Fala para ela agora, assim, o que a gente faz junto no imobiliário? Você é o corretor ou você é agora o cara? Agora é incorporador. Aqui? O dono da incorporação. Então... O loteador, o terreneiro. Mudou a... Virei a ponta na mesa. Estava de um lado de corretor, agora estou na ponta de dono. Não, então vamos lá. Era corretor, aí escalou para tocar e ser o executivo de uma imobiliária pequenininha da casa de esquina, pequena. E era de esquina mesmo. É, mas eu imagino que é bom o ponto na esquina, né? Exato. Se você for corretor e não põe imobiliário na esquina, você não é corretor.
Você é o bichão, hein? É. Sabe o que acontece? Ele colocou na cabeça, eu não sou, eu estou. E a conversa acabou. Então depois ele começou a ter ser o cara que cuidava da imobiliária. Conta para eles, como é que você foi aprender digital? Presta atenção. Eu fui pesquisar formas de vender mais imóveis. Ele só não sabe falar no microfone ainda. Eu fui buscar formas de vender mais imóveis. E aí eu achei marketing digital. Fui criar o site da empresa, anunciar no Facebook Ads. E no meio dessa jornada de fazer tráfego pago, eu descobri que dá para vender não só imóveis pela internet, mas produto digital. E aí eu achei mais atrativo, pela escala e pela margem. E aí eu pivotei. Falei, opa, aqui é mais interessante. Peraí, tem um monte de gente que sabe o que é pivotar. Explique. Pivotar é mudar a rota. Estava na rota. Vou ter a maior imobiliária de Goiânia. Aí eu descobri, buscando as técnicas para ter a maior imobiliária de Goiânia, que dava para vender pela internet. Achei mais interessante e falei, opa, vou mudar a rota. Qual que foi o primeiro curso que você comprou? Qual foi o primeiro curso que você comprou? O primeiro curso que eu comprei na minha vida foi de leilão de imóveis. Não, faz o seguinte. Não compra curso, não vai mudar a sua vida. Esse povo só quer ganhar dinheiro. Onde que é a imobiliária? Lá na Vila União. Avenida dos Alpes. Avenida dos Alpes. Dá um endereço aí pra alguém lá na porta. Vai ficar famoso igualzinho a casa agora. Fechou? Finalzinho do ano passado. Fechou. Descontinuou o negócio. O Marcos Paulo não estava lá mais, né? Presta atenção. Ele queria ter uma boa imobiliária. Não, nós vamos ter a melhor imobiliária da cidade. Vamos estudar onde nós podemos achar? Ele fez assim, ó. Olhou em volta, não viu ninguém. Olhou no outro, não viu ninguém. Olhou para frente, não tinha ninguém. Aonde que eu acho essa pessoa? Foi para a internet. Achou um cara. Vou comprar o curso. Comprou o curso, nem era para fazer a imobiliária ser top, né? Não, é porque o primeiro foi de microfone. O primeiro foi de leilão, para poder arrematar, para vender para os próprios clientes da imobiliária. Depois disso, fui abrindo mais a cabeça e fui descobrir vender imóveis pela internet, criar site e tudo mais. Aí descobri tráfego pago. Aí eu resolvi mudar e vender infoproduto. Então vamos lá. Corretor, desejou ser grande como corretor de imóveis, foi pesquisar na internet isso, achou um curso de leilão, mexeu com o leilão, viu que tinha um negócio por trás que era tráfego pago. Quanto o próximo passo? Aí eu fui estudar lançamentos digitais. Aí, peraí. Se eu que nunca vi isso, tem uma pessoa que escreveu aqui, estou engenheiro. Quem não segue o Marcos Paulo, segue ele aí. Ó. Tem agora 29 mil pessoas nas redes sociais nossas agora. Quem não segue é Eu Sou Marcos Paulo. Eu Olha fiz aqui. Duas engenharias. Olha aqui. Abandonei as duas. Ele fez duas engenharias. Foi daquelas que o pai paga ou você passou? Tudo na Federal. Mecatrônica no Instituto Federal de Goiás e depois Engenharia Civil no Instituto Federal de Goiás. Não. Então, peraí. O cara era vendedor de cinto. Falou, sinto muito, não tem como mexer com isso. O cara era corretor, corrigiu a rota e deixou isso para trás. O cara era engenheiro, estudando para ser engenheiro, desenhou um projeto de vida nova. Ele é engenheiro mesmo. Ele foi corretor mesmo. Ele falou, sinto muito, não dá para ficar aqui. Mas em todo o tempo ele aprendeu habilidades como corretor, ele aprendeu como vender com cinto e convencer gente. Raciocínio lógico como engenheiro. Raciocínio lógico, ele é brabo, esse cara é brabo. Só que o seguinte, foi comprando um curso. Comprou um curso de leilão e a coisa mais engraçada, nós dois ficamos competindo para ver quem compra mais leilão. Engraçado, a gente não é sócio de nenhum imóvel de leilão, você sabe disso? É, a fazenda. A fazenda, né? Fazenda é, ué. É mesmo. Eu queria falar que a competição tá massa. A fazenda, mas os imóveis que ele compra de leilão, eu não sou sócio dele, só um que é a fazenda nossa, em Itu. E eu compro tudo sozinho, não, ninguém é meu sócio em imóvel de leilão. Eu fico doidinho caçando. Cadê? A gente ia comprar outra fazenda agora, né, de sociedade, uma de 96 milhões de reais. Conta para mim uma coisa. Quando você foi lá, comprou o curso de leilão para melhorar a imobiliária, tipo, o que aconteceu? A imobiliária ficou sem um dono? Ou você desconectou daquilo? O que você pensou? Não, de leilão não. De leilão fez ficar mais firme na imobiliária porque eu queria pegar os clientes da imobiliária para vender os móveis de leilão. Entendeu? A de leilão fez para conectar. O lugar agora, quando eu não é fui, aqui, é bem aqui. Ó. Agora, quando eu fui e estudar lançamentos, aí eu fiquei desconectado da imobiliária. O de leilão potencializou o vínculo.
Porque era o mesmo cliente. O de lançamento desconectou e distanciou o Marcos da imobiliária. Oh, peraí. Quando eu era atendente de call center, o que me distanciou de ser atendente de call center foi ver um papel escrito assim, ó, vaga de instrutor de treinamento. Eu falei, eu quero fazer isso. Um amigo meu falou, você fica nervoso, você gagueja, você não vai conseguir nunca dar aula. Fiquei com raiva dele, fui lá e fiz inscrição, de raiva dele. Quando eu virei instrutor, eu desconectei da vida de call center. Na minha cabeça, eu não estou nem aí, não vou voltar nisso nunca mais. Só que aí o que acontece? Eu fui crescendo na Brasil Telecom e minha vida era Brasil Telecom. Só que eu tinha acabado de começar o direito. Eu era um bom aluno. Tirava nota 10 em tudo, até o quarto período. E aí eu ficava dividido todos os dias, Marcos. Todo dia eu pensava, hoje eu sou o melhor aluno de direito, hoje eu sou o melhor colaborador dessa Brasil Telecom. E eu ficava com o meu coração realmente dividido. Não era meia-meia. Uma hora era 80% para um lado, virava 8 horas, eu falava, não, eu vou focar no direito. Um dia um amigo me chama para tirar uma outra pessoa, chata pra caramba, de um evento desses que loca ginásio, paga o artista, divulga e enche vendendo a bilheteria. Ele fala assim para mim, põe R$2.500 no evento e vem ajudar nós com a sua cabeça aí de Brasil Telecom. Aí eu lembro lá, toma R$2.500. Aí passou um dia, ele falou, põe mais R$2.500 que eu aumento seu percentual. Aí eu arrumei no cartão. Você não tinha os outros 2.500? Tinha não. Quantos anos você tinha? 18, 19, estava com 20. Já tinha um endividamento já de comprar mobília para casa. Sabe o que aconteceu? Eu, naquele tempo desse evento, tinha um negócio chamado Rica Vírus. Eu pus 5 mil na hora que eu vi voltando 300 mil. Que ROI, hein? Eu olhei para aquilo e falei assim, eu já estou aqui nessa empresa, eu estou vendo isso, eu vejo meu pai, eu vejo não sei quem, ninguém ganha dinheiro. Aí o Rica Vírus me picou. E para você fazer 300 mil na Brasil Telecom, nessa época era quanto não, tempo? Não, amigo, do primeiro dia que eu entrei na Brasil Telecom, mesmo sendo executivo até o último dia, eu saí de lá recebendo um total de proventos, R$400 mil em 8 anos. Hoje eu faço assim, ó. Clique aqui, sai R$1 milhão. Não faz sentido isso. Não, você ficou quantos anos na Brasil Telecom? 8 anos, fez quase 8 anos. Que? Não, você tem que saber. Alguém divide para mim. Não, divide não, deixa eu te mostrar aqui. 80. Aqui. 96, 400. Moço, calma. 4 mil por mês, que bosta. Você tem que saber dessa conta aqui, ó. Ano 1, era atendente. Quanto que eu ganhava como atendente? Olha aqui, R$525. Pablo. Você vai multiplicar por 13 para saber o que eu ganhava. Ó, você vem aqui na calculadora, deixa eu te mostrar que você vai passar mal. Eu não sabia disso, não. 525. Eu, executivo, para o Telecom, você acha que o cara ganha uns 20 pau. Não, filhinho, você não entendeu a progressão. Eu cresci 5 cargos verticais. Então o arrasto de executivo estava só no final. No primeiro ano eu ganhei isso aqui, Marcos, ó. 6 mil. R$6.000. E o ápice do salário lá dentro, qual calma. Foi? Calma. 6 mil, você tá nervoso. Tô nada. Mas é interessante, quando você faz a conta aí, é interessante você falar isso, porque eu tive o mesmo racional na minha fase de vida. Quando eu era corretor de imóveis, eu fazia uns 5, 6 mil por mês para mim. E tinha vários amigos meus que estudavam comigo. Você fazia isso por mês, né? Eu fiz meu primeiro ano da Brasil Telecom, esse aqui. No segundo ano, eu ganhava R$1.600. Já tá bom, triplicou, esse é o bichão. Não, mas o que eu tô te falando, foi assim que foi acontecendo. No terceiro ano, eu estava ganhando R$2.300. No quarto ano, eu ganhava R$3.100. Opa. Quarto. Mais ou menos isso, tá? No quinto ano, eu estava ganhando uns R$3.600. Aí deu uma travada aqui. No sexto ano, eu estava ganhando R$4.000. Vou parar bem aqui para você entender. Vou somar aqui para você entender o que foi 6 anos dentro de uma companhia, aprendendo. Você sabe por que eu falo para todo mundo que salário é ajuda de custo enquanto aprende? Vocês já ouviram falando isso? Todo mundo escreve essa bodega aí na internet. Salário é uma ajuda de custo enquanto aprendo. Parei de aprender, eu preciso sair. Então, vou fazer as contas do atendente aqui, ó, da evolução. R$1.600 vezes 13,
Lembrando que desconto vale transporte, contribuição sindical na época, você está querendo voltar esse negócio, eu não sei para que é, vezes 13. Está aqui, ó. No segundo ano eu ganhei 20.800. Aí você imagina, eu estou aqui nesse percurso, faço um evento, o evento me faz sentir que eu sou rico, o rica vírus me pica, eu falo, o que eu quero com o Brasil Telecom? O que eu quero com o negócio de faculdade? Aí do quarto período para frente eu ignorei a faculdade. Mas... eu terminei, não fui igual você não, que abandonou não, porque ó, engenharia é difícil, né? Engenharia não... é difícil terminar ela, eu te entendo. Às vezes parece um herói, largou a faculdade, mas mexer com aqueles cálculos é complicado. Não, agora eu vou me defender, eu não abandonei porque era difícil não. Quando eu saí, minha média global era 8.6 na Federal. Isso trabalhando como corretor, a média era muito boa. Eu saí porque eu constatei que eu fazia 6 mil por mês e os meus amigos que estavam formando, 3 anos e meio na minha frente, eles faziam 3 mil. Aí eu peguei e falei, uai, se eu estudar mais 3 anos e meio, eu vou fazer metade do que eu faço? Não faz sentido. Aí eu comecei a pensar, meu sonho é ter um CREA? Meu sonho é ser engenheiro? Não, na minha cabeça... eu ia ser engenheiro para fazer grana e conquistar minha liberdade. Aí eu tive o racional de ver que eu ia estudar mais 3 anos e meio para fazer metade do que eu fazia, eu não vi sentido. E aí eu peguei a lista das construtoras que eu conhecia, dos donos de construtora, como eu estava no mercado imobiliário, e pus os 10 principais que eu conhecia. Dos 10, 9 não eram engenheiro, só um que era. Aí eu falei, uai, para ser dono de construtora e construir não precisa ser engenheiro. Dos 10 principais que eu conheço, 9 não são. Meus amigos que estão fazendo engenharia, faz metade do dinheiro que eu faço, eu ainda tenho mais 3 anos e meio para estudar, acendeu uma luz vermelha na minha cabeça. Se eu continuar aqui, eu sou burro. Se eu continuar aqui, eu sou burro. Se eu continuar aqui, eu sou burro. Por quê? Porque não tem nada a ver, não está impulsionando para nada do que eu quero. Não é porque engenharia é ruim, é porque para o meu objetivo pessoal não fazia sentido. Agora, se o objetivo é ser engenheiro, é ter um CREA, é seu sonho, assinar um projeto, não era o meu. Então, eu tenho que sair. Continuar era o péssimo caminho para mim. Então foi esse o cálculo que eu fiz, que me fez sair. No sexto ano, eu vou multiplicar por 15 aqui, por causa de bônus e não sei o quê, e 13º, 4º, 5º. Olha o que acontece. Vou parar bem aqui para você entender onde está o saldo dos 400 mil. Eu tenho uma pergunta para te fazer. Olha aqui. No ano 5 e 6 foi 100 mil reais, mais 2, 70, 170, 190, 196 mil durante os 6 primeiros anos. No sétimo ano e meio, que eu não cheguei a completar 8, está carregado o resto do resultado, que é maior que tudo isso aí junto. Tem uma pergunta para te fazer. O evento que você fez foi em qual ano desses aqui? Foi bem aqui, ó. Eu você ganhou 300 mil. Ah, deixa eu lembrar aqui. Foi aqui, ó, daqui para cá. Tá. Por que você não tomou a decisão de sair imediatamente da Brasil Telecom nessa época? Eu tinha uma obstinação de ser presidente dessa empresa. Nossa, mas você fez 295 mil. Não, agora você imagina. Aí você faz a conta. Em um, tem quantos dias de trabalho? Não, eu trabalhei pra caramba. Ali, quantos dias? 60 dias. 60 fazer 300 dias. Mil. Mas aí, 2 meses. Em 12, você fez 40, não fazia sentido. Foi o que eu fiz na minha época de engenharia. Então, olha que só. Que me fez sair. Eu tinha 3 caminhos. Anota aí os caminhos. Vocês vão anotar isso aqui, ó. Caminhos. Vamos lá, meu caminho número 1 poderoso era o direito. Eu pensei que eu ia ser delegado, melhor advogado do Brasil, não sei das quantas. Meu caminho número 2 era Brasil Telecom, vou pro BRT, barra Oi. Eu queria mexer com isso aqui para pagar aqui. Logo quando eu comecei a crescer aqui, eu desvalorizei isso aqui. Certo. Aí depois eu fui mexer com evento. Então quando eu comecei a mexer com evento, eu olhei para isso aqui e falei, não quero... mas mexer com isso, só que ainda não saí. Fiquei mais 3 anos ainda fazendo evento para terminar a faculdade. Não sei se eu já te falei isso. Eu comecei o direito em 2005, entrei na Brasil Telecom em 2005. Então, só lá do meu 4º para o 5º ano que eu fui mexer com o evento. Só que aí o que eu pensei? Isso é uma renda alternativa, porque não me impede de estar aqui. E aí o que eu fiz? Eu cheguei a terminar o direito, mas não quis exercer mais o direito. BRT, saí fora. O evento mais engraçado de todos é que isso aqui deu muita grana, fiz vários, mas eu já cortei da minha vida também. O que eu ouvia da pessoa que é meu pai? Você não para com nada. Eu ouvi e falava. Já ouvi demais também. Você não para com nada. Por exemplo, a gente está nesse prédio aqui, está indo para o 3º ano. Eu já estou angustiado, porque eu não aguento mais ter esse prédio. Sabe por quê? Porque eu sei que a gente está acostumando aqui.
O prédio a gente reformou ele, gastou 15 milhões, aí você vai ali nos lugares, tá tudo reformando, aí o que que é? Mano, não aguento ficar parado. Aí eu olho para esse trecho, é pequeno demais, os eventos já não tá cabendo aqui. E aí eu fico doido com isso, eu falo, e agora? Você tem que tomar cuidado com coisas que vão te prender, tem coisas confortabilíssimas. Mas quando eu vi esses caminhos, o único caminho que eu tinha na minha cabeça era fazer o direito. Quando eu vi que eu não tinha dinheiro, eu tive que cruzar a rodovia para arrumar um emprego de call center não foi uma escolha, call center foi uma obrigação minha para pagar a faculdade. Quando eu comecei a perceber que dava para tirar dinheiro fazendo trabalhos para os playboys vagabundos que não estudavam, eu comecei a fazer o intraempreendedorismo dentro da faculdade de direito. Eu começava a fazer os trabalhos e ganhar uma grana. Já cheguei num final de semana, né, que alguém viajou de carnaval, chegou na outra semana para entregar o trabalho, cheguei a fazer R$1.500, Marcos. Então o intraempreendedorismo começou a tomar aqui, por quê? Porque eu mexi com isso aqui, ó. Aí lá na Brasil Telecom, eu via que dava treinamento sem apostila, criei material também. E aí eu fui descobrindo outras coisas e fui descobrindo como fazer dinheiro nos lugares que eu estava. Eu ia levar pessoas do meu carro, eu alugava o assento, tipo, eu cobrava da pessoa. Então quando eu comecei a achar todas essas coisas, eu fui vendo, mano, nem evento é tão surpreendente assim, porque se você tiver uma visão de fazer as coisas crescerem, qualquer coisa funciona. Eu tenho um desafio para todo mundo na internet, me fala um negócio que é ruim. Fala um negócio ruim, que não é bom. Impossível você achar um negócio ruim. Você pode falar assim para mim, é indústria de carro, tem 40% de imposto. Tem 40% de imposto, mas você tem margem do mesmo jeito. Você tem que saber onde comprar, gerar valor para vender o negócio. Você vai trabalhar para uma empresa que é popular, talvez você vai ter que fazer muita escala para ganhar R$1 por peça. Então não compensa, é seu jogo que está errado. Então quando eu comecei a olhar aqueles caminhos, é o que você também olhou os seus, você tinha a sua faculdade de engenharia, você tinha a sua imobiliária, algo te picou. Eu não sei se você está entendendo o que aconteceu com ele e aconteceu comigo. E por que que a gente tem tanta afinidade? Primeira coisa, desapego. Se eu fosse apegado e obstinado em ser o cara do direito, o melhor advogado do Brasil, muitas vezes eu queria ser um delegado federal, concursado, da hora, eu não ia nunca dar energia aqui. O problema é que eu fui para Brasil Telecom, passei call center para pegar o dinheiro e pagar aqui. Só que quando eu vi que eu também cresci aqui, eu falei, mano, eu não vou morrer por causa disso aqui. E aí um dia eu fiz o evento, eu tirei o dinheiro em 60 dias, que eu não tirei em todos os anos trabalhando aqui. Eu falei, tem alguma coisa de errado essa merda. Acho que o ponto importante você destacar e aprofundar é o questionamento. Através vamos todo mundo aí, ó, tem quase 30 mil agora, vamos todo mundo escrever assim, ó. Eu preciso ser picado pelo Rica Vírus. Palavra não vai te comover. Palavra não vai te convencer. Você precisa receber um negocinho. É a dor da pobreza indo embora, senhor. Ai, minha mentalidade, minha cabeça. Você que é apegado, o mosquito sente seu fedor. O mosquitinho do Rica Vírus. Ele vem, se ele não sentir um aroma de alguém que é questionador, se ele não sentir que a pessoa quer crescer, se ele não sentir que a pessoa é desapegada, ele fica até te rodeando. Vamos fazer um mosquito? Para ficar aqui no palco, com fantasia? Não, para ficar cheirando o subaco do pessoal na palestra, para ver se tem o aroma ou não. Porque aí o mosquito chega e fala, você é apegado, não vai ganhar, não vou picar. Aí cheira, estabilidade é fedorenta. Nossa, o Mandir vai ficar ofendido. Fala assim comigo, estabilidade. Não existe. País entrar numa guerra, a estabilidade acabou. Petróleo cair a metade, quebra um país chamado Venezuela. Está todo mundo em paz na Alemanha, aí vai peitar a Rússia, agora está sem gás. Cadê a estabilidade? Está derrubando um monte de floresta para salvar o país agora. Vive enchendo nosso saco da nossa floresta, mas foi lá. Alemanha toda poderosa, Rússia, toma aqui o gás, ó. Tchau. Um monte de país a Rússia pegou e cortou o fertilizante, tchau. Se a gente assumir um lado na guerra aqui, vocês não sabem o que está acontecendo, mas se o Brasil assumisse um lado na guerra, a gente estava perdido na agricultura, nós somos o terceiro país mais agrícola do mundo. Se o Brasil parar de produzir hoje, para você entender e abrir sua cabeça,
Se o Brasil parar de produzir hoje alimento, umas 15% de toda a Ásia morre de fome, não tem alimento em outro lugar. Para resolver o problema do Brasil parar de produzir, tinha que fazer regime dieta no mundo inteiro e tirar aquele tanto de comida dos americanos e mandar para a Ásia, para você ter uma noção. O que eu estou te falando? Você não entendeu ainda, você precisa receber essa picada, não é zika vírus não, é rica. O zika você vai ficar chato. Ô Pablo, sobre estabilidade não existe. Quem quer estabilidade geralmente? Quem foi programado para isso? A cada 10 pessoas, 11 foram programadas para isso. Geral, e quem? O pobre pede muito estabilidade, quer ter um servicinho bonitinho, 5 mil por mês, 8 às 18, e deveria ser quem menos desejasse isso. Porque se há estabilidade, o pobre continua pobre e o rico continua rico. Quem tem que querer o caos, a mudança, é quem está embaixo. Então, porque anota a única aí. Chance que ele tem para poder subir. Anota aí, chama inversão social. Marcos, você sabe qual é o país que tem a maior inversão social do mundo? Qual? Brasil. Aqui, ó, anota todo mundo aí, escreve isso na internet. Inversão social. O que é inversão social? O que o Marcos acabou de explicar. Em nenhum país do mundo, o rico, presta atenção nisso aqui, ó. Em nenhum país do mundo, o rico fica pobre tão rápido. Vou explicar isso aqui, vocês vão pirar e vocês vão aproveitar essa oportunidade. Em nenhum país do mundo, um pobre fica rico tão rápido como aqui. Alguém quer saber por que isso acontece ou não? Por quê? Fala todo mundo, inversão social. Bom, tem uma casta de gente rica, de família de 100 anos, de 150 anos, que fica enojado com a gente. Eu tenho que falar, gente, porque realmente eu comecei minha vida sem ter nada. Ah, mas seu pai era funcionário público. Era, mas era tudo tão regulado que era uma... Eu não vou reclamar, foi bom. Me ensinou muito. Nunca passei fome, mas já passei um dia inteiro... Não de jejum, mas criança falando, cadê a comida? Não, nós vamos conseguir com alguém. Já aconteceu isso comigo, eu sei o preço disso aí. Sabe o que acontece? No Brasil é o país onde mais acontece inversão social, abrupta. Mais ricos quebram e os pobres podem trocar de lugar com maior velocidade. Por que que isso tudo acontece? Quer saber ou não? Primeiro lugar... Porque nós não temos esse tanto de gente rica, a gente tem gente endinheirada, porque rico não cai de jeito. Uma pessoa colocada numa posição e um tranco abala a emoção dela. Vou dar um exemplo. A maioria dos senhores que estão me assistindo, se tivesse o diagnóstico que eu tive essa semana em relação à minha saúde, vocês estavam de cama e mandaram desligar esses trem tudo. Eu estou correndo do mesmo jeito, cuidando da minha vida, não me falta um sorriso, não falta nada. Primeiro, porque tem como resolver... Segundo, se não tiver, nós vamos para o milagre. Se não tiver, nós estamos no lucro. Fez o combate, o bom combate, fez o que tinha que fazer e não estou nem aí para nada. Vamos de novo recapitular soluções. Tem como operar, já me falaram. Vamos operar agora? Não, agora não. Segundo, tem como ter um milagre. Terceiro, a melhor parte de todas, lucro. Aprendi com o Paulo. Viver é Cristo, morrer é lucro. O que eu tenho com isso? Ai, Pablo, você vê que engraçado. Alguém me falou depois do evento. Você imagina que tristeza você morrendo rico desse jeito? Tipo, o que vai mudar? Não vai mudar nada. Sabe qual a maior riqueza que não vai pro caixão? Tem, se eu morrer hoje ou amanhã, que não lançar o 33º livro, 32 livros vão valer demais. Serão grandes obras. Eu já vendi milhões de cópias. Mas posso falar? Não tem como alguém que é próspero e rico e que construiu um legado morrer nunca. Você vira uma ideia, você é uma ideologia. Entende? Só que às vezes você fica preocupado. E fica tão preocupado com nada. E a sua vida sempre está sendo gasta com absolutamente nada. Num país onde existe essa inversão abrupta social... Por que você não aproveita a maior oportunidade da sua vida? Volta aquela reportagem de novo lá, Marcos. Até 2025, 100 mil novos milionários no Brasil. Aqui não tinha de esperança, não. A primeira notícia que traz esperança no país. Mas como
vai cair a turma. Que turma? Vou explicar. Como tem uma previsão de ter 100 mil novos, o que está falando? Está falando que o poder está saindo da concentração de poucos. Isso aqui vai abrir sua mente. O poder é concentrado em pouca gente. O que está acontecendo? Agora o poder está difuso e ele está sendo pulverizado, capilarizado na mão de muita gente. Essa pesquisa aqui tem que mexer com sua cabeça. Brasil deve ganhar 100 mil novos. Eu não falei 100, parece que é 100 o número, né? 100. Pega 3 por estado aí, ou 4 por estado, dá 100. Não. Pega 4 mil, deixa eu ver aqui. 4 mil. 4 mil por estado. Tem estado que vai ter só uns 200, então vai ter estado que vai ter 10 mil. No mínimo que você deveria falar é, eu sou o próximo da minha família. No mínimo. E eu acho que 2025 ainda vai demorar. Por que que vai demorar? Porque você está ouvindo um cara que fala disso toda hora. Vamos assistir novela. Vamos assistir novela. Você vai ficar rico assistindo novela? Meu filho, que lá é uma terapia da derrota. Que lá está entrando devagar na sua cabeça uma cultura que você nem concorda e não aceita. Aquilo ali é PNL, moça. Que povo está ali na sua cabeça. Eu já joguei que é jogo lá. Você quer saber se eu já joguei ou não? Seis meses antes de passar a novela, eu já fui lá e falei, toma aqui o dinheiro, leva as peças. E no dia programado que eles mostram a peça da novela, nossa produção está pronta para você comprar. Ah, moço, vocês estão doidos. A novela coloca o rico de vilão e a pessoa que é pobre de vítima. Você fica do lado sempre odiando o rico na novela. É PNL, você está aceitando alguém programar sua cabeça. Se você odiar rico, vai ficar rico que dia? Tem uma coisa que eu aprendi no livro do T. Harvard, Os Segredos da Mente Milionária. Tudo brega o nome dos livros. Ele falou assim, ó, sempre abençoe um rico. Eu, desde que eu ouvi isso pela primeira vez, eu vi uma pessoa próspera passando e eu falava, você está abençoado. Sabe o que é isso? Meu cérebro começou a acostumar, porque eu também odiava gente rica. Achava nojento uma pessoa ter uma bolsa e na minha cabeça estava morrendo um pessoal lá na África por causa da bolsa. Sabe o que é o mais engraçado? No meu aniversário aqui sentou um monte de gente rica aqui. E aí eu falei, tá aqui ó, esse astronauta que fica sentado lá na minha estante. O astronauta mesmo para fazer ali, talvez deve valer uns R$1.000. Aí eles ficaram brigando, os empresários, para ver quem levava astronauta que ficava na minha estante. 20 mil, 50 mil, 60 mil, saiu para 68 mil, acho. Pobre ajuda com o quê para salvar a África, moço? Desde quando eu lancei meu projeto missionário, eu nunca aceitei um missionário ir para a África sendo bancado por nós. Vocês sabem o que significa isso ou não? Você já é pobre aqui, eu vou exportar sua pobreza lá para você dar trabalho para nós. Várias pessoas falam, por favor, me leva. Eu falo, ou você vai com as suas pernas, com a sua passagem de avião, ensinar esse povo a prosperar, ou então você está desconvidado, eu nem quero te ver. Agora em agosto eu vou, alguns de vocês vão. Aí eu vou falar assim, tem que pagar um valor para ir, para eu doar para o lugar lá. E a pessoa fala, mas eu não tenho. Então esse é um sinal para mostrar que você não pode ir. Assiste os vídeos, é igual no YouTube, é de graça. Assiste o gratuito, fica de longe disso. Porque vai que você leva uma pobreza pior do que já está lá, né? Estamos arrancando a pobreza e chega, sei lá, mais um pobre para comer nas custas dos outros. Vocês conseguem entender ou não? Faz sentido ou não? Sim. Meu maior respeito, de verdade, há milhares de missionários que pregaram a África e morreram no método errado. Meu respeito, não é uma falta de respeito. Mas já morreu, para por quê? Você tem que ver o tanto de gente que me pedia, não me pedem mais. Porque não faz sentido. O ponto de corte não é o dinheiro, é a mente. Ponto de corte é a mente. Você acha que eu não sei que tem gente que entra nos produtos ou nos programas que eu faço que não tem grana? Aí você fala, pois esse é mal. Não, amigo, quando a pessoa não tem, ela corre atrás, ela já mostrou que ela pode correr atrás de tudo que ela quiser. Quantos alunos meus me encontram em vários lugares e falam assim, nunca mais vou comprar uma televisão e um sofá. E eu falo, por quê? Porque eu assisti quase 100 maneiras de fazer dinheiro rápido.
E lá você mete a tapa na câmera e fala: vende a sua face à televisão, você não prospera porque sua bunda está quadrada. No 12K não foi? E aí a pessoa fala: você acredita que eu prosperei de verdade? Depois daquele dia, eu não desejo mais ter televisão, nem sofá. Teve um dia que criou um movimento muito pesado sobre isso, um cara viu no stories um sofá lá de casa. Aí ele começou a me xingar tudo. Você é um canalha, você manda eu tirar o sofá da minha casa e na sua casa tem um sofá. Eu falei: ô amigo, me perdoa, o sofá que eu te mostrei custa 200 mil, me perdoa. Esses dias falaram que o Lula queria comprar um sofá de 60 mil, eu achei barato. Porque o sofá italiano, Natuzzi, Liga, automação e tal, é um pouquinho mais caro. Não sei quem viu minha reportagem, né, a minha entrevista lá na televisão, na Jovem Pan, eles criaram uma polêmica acerca do sofá do palácio. Eu falei: gente, vocês falam das coisas que não tem nada a ver. O segredo não é quanto que está comprando um sofá para um palácio, o segredo é por que que político tem que morar em palácio. É completamente inconcebível você comprar um sofá da Tok Stok de 2 mil para um palácio. Eu conheço o palácio. Conheço o palácio da Alvorada e do Planalto, de andar em todos os cômodos, conheço tudo. É inconcebível você pôr um Tok Stok lá. Ali, um palácio da época do Brasil. Poderoso, fundou Brasília e carrega todo o contexto histórico de império. Você entra lá, você sente a pressão, tem esse ambiente lá. Vai pôr um sofá de Tok Stok? Não, coloca um administrador para ser presidente do Brasil para você ver. Primeiro dia de mandato, fecha o palácio. A partir de hoje, qualquer um que vier no Brasil, que for turista, quiser entrar, vai pagar R$100 para ver o que tem aí dentro. Aluno de escola pública é de graça. O que que vai acontecer? Aquilo que dá uma despesa de 30, 40 milhões por ano, até mais, 50 milhões para cima, vai começar a dar renda de 100 milhões para o povo. Tem só que acabar com a era palaciana. Enquanto o político for tratado como imperador, o seu povo vai ser miserável, é isso que vocês têm que saber. Ponto. Esse é o grande lance que ninguém entendeu. Aí as pessoas ficam discutindo com a cabeça de pobre que o sofá do palácio está caro. Esse sofá que ele comprou está barato. Esse sofá é barato. Para de ter a mentalidade rasa, você nem sabe quanto que é o sofá. Eu sei que quando eu casei, eu comprei um sofá de 3.500, eu gastei tudo que eu tinha. Então, com a cabeça do sofá de 3.500, o sofá de 65 mil realmente é muito caro. Mas o presidente não comprou o sofá para pôr na sua casa. E quem me conhece sabe que eu não vou defender esse cara de jeito nenhum, vocês sabem disso, não sabe? Mas vou te falar, está certinho o valor do sofá. Agora, o que que é a diferença? É a mentalidade. Meu desejo, e isso pode acontecer um dia, é acabar a era palaciana. De quem? Dos políticos. Quem tinha que estar governando era o povo. Só que o povo foi patrocinado para dar tudo errado na vida deles. Não é o dinheiro que você carrega hoje que define quem você é. Porque tem gente que tem 10 milhões hoje, está tomando a decisão errada. Posso falar, eu estava agora, antes de entrar, tomando a decisão para comprar uma grande empresa, uma grande construtora, uma grande incorporadora do Brasil, conhecidíssima. Sabe o que aconteceu? Os caras enfiaram o pé pelas mãos, tinha centenas de milhões de reais, enfiaram o pé pelas mãos, quebraram. Aí o fundo que emprestou o dinheiro deu um prazo, eles não respeitaram, agora o fundo está pondo pressão. O fundo topa receber 3 vezes o valor a menos da dívida, 3 vezes abaixo. 1/3 da dívida para transferir um negócio para outra pessoa que tem grana para tocar e reerguer o negócio, que no caso está em vias de fato da gente comprar. O que aconteceu? Não é o tanto de dinheiro que te faz rico, é a sua mente. Fez um negócio errado, para de ter orgulho, dá um passo para trás, faz downsize, diminui o tamanho, respira. Outro cara entrou na minha sala hoje que eu quero comprar um prédio para a escola daqui de Alphaville. E aí sabe o que aconteceu? Na hora que eu fui falar para ele o valor que eu vou pagar no prédio, ele ficou olhando assim para mim e eu falei: não adianta você olhar assim não, eu só compro desse jeito. Fala para mim, por que seu prédio está fechado tem 4 anos? Aí a conversa mudou. Eu comprei um outro galpão esses dias, de leilão, ficou fechado 2 anos. Fui comprar um outro galpão, 4 anos fechado. Aí eu fico ouvindo as histórias dos caras, o que eu comprei que estava 4 anos fechado, perdeu R$1 milhão de aluguel. Aí eu falei: você não pode fazer mais barato para mim? Ele: não faço. Eu falei: e o que, que é essa resistência mental de ficar 4 anos fechado e perder esse 1 milhão lá? E se eu te falar que você não tem energia para alugar esse trem de jeito nenhum, porque está caindo nos pedaços? Você precisa de um cara que tem que pôr o dinheiro. Aí o cara ficou me ouvindo, ouvindo, ouvindo: quanto você quer pagar? Tanto. Ah, então fica com esse galpão para você. Sabe o que, que é?
A pessoa não ajuda a economia, o trem dela está parado. Você imagina, eu acabei de comprar o galpão, movimentei milhares de reais para fazer o negócio girar e o trem está lá. Criou uma vocação para o imóvel, troquei tudo, arrumei um negócio com o primeiro mundo. Para de ser amarrado, tem um monte de família que está na pindaíba tendo um imóvel destruído. E eles ficam com orgulho, eu não vendo. Deixa eu te falar, solta isso aí, deixa o Brasil progredir, cara. Tanto de imóvel fechado que se você só colocasse ele para rodar, só para rodar a economia. Estou te falando, deve ter aí no Brasil uns 20 milhões de imóveis fechados. De gente boba e ignorante com qualquer nível social. Porque tem na cabeça, eu não quero vender. Então sai, já que você não está com de usar. Uma coisa que eu sou 100% a favor é assim, ó, você tem uma fazenda, tem, não dá conta de produzir, vai pagar um imposto até perder ela. Eu não sou a favor de invasão de jeito nenhum, mas se você não produz, não produz. Pera aí, por que você não produz? Porque eu não tenho grana. Não, então toma aqui, ó, grana de graça para você. Ó. Pega aí, a primeira vez no BNDES é de graça. Sabe por quê? Porque eu sei que é pobre, não dá conta de pegar o dinheiro que era seu. Aí o que, que nós temos que fazer? Nós temos que pegar o dinheiro para comprar jato. Você vai pegar o histórico do BNDES, várias linhas de crédito, ninguém vai lá buscar, o dinheiro está lá. Aí os bonitão que sabem jogar falam, não, vou comprar um jato de 50 milhões com o dinheiro do povo, e está tudo bem. Você sabe o que significa isso? Ótimo, porque o dinheiro vai ficar parado, você não usa. O dinheiro está parado porque você não sabe que é seu, que você podia pegar e injetar de capital de giro e fazer esse negócio explodir. Aí os caras que sabem jogar falam, mano, compra um jato, compra um barco, compra não sei o quê. E come o dinheiro todinho que era para desenvolver o país. Eles estão errados? Não estão. O dinheiro ficaria parado. Ainda bem que tem eles. Qual que é a dificuldade de você entender, moço? Passa para o lado do clube do milhão logo. Põe na sua cabeça assim, mano, eu vou mudar minha vida. Escreve isso aí. Eu vou mudar minha vida. Se você não subir um nível por ano, não vou mentir para você, vai demorar. Nossa, eu fico puto quando a pessoa fala, explodiu do nada. Vontade de xingar agora não tem nem explicação. Eu ia falar assim, seu orifício rugoso lombar. Me respeita, vagabundo. O tanto que foi difícil largar aquela mentalidade de pobreza. Chegar a querer vomitar quando chegava perto de rico. Eu achava que a culpa de tudo o que acontecia na terra era desse povo. Quando eu descobri, cheguei do lado de cá, eu falei, mano, é os caras que ajudam a opressão aqui no trem. Nós ia todo mundo para as trevas. Ia ficar todo mundo sem nada. Eu amo quando alguém fala, eu não gosto de capitalista, então joga esse celular fora. Eu não gosto de capitalista, então na hora que você tiver com um bebê na barriga, ou comunista sem vergonha, não vai fazer ultrassom não. Foi um capitalista que fez aquilo. É, o Estado tem que dar um hospital. Quem que criou esse negócio? Foi um capitalista. E aí? Você odeia tudo que esses caras fazem? Eu odeio o capitalista, comendo uma bolacha. Foi a indústria de um capitalista que fez. É, eu odeio o capitalismo, vou comer minha picanha aqui que o fulano falou que me dá. Ele vai te dar uma abóbora, coisa ruim. Que picanha? Picanha é um agropecuário, moço. É o pecuarista que faz. Que é isso de novo? É o rico. Aí o cara fala, eu odeio o transporte coletivo. O transporte coletivo é de algum rico. Conheço os donos de transporte de várias cidades. É um rico. É não, é do Estado. Aqui no Estado de São Paulo, 5 bilhões de imposto é para subsidiar o transporte público. Senão você nem dá conta de pagar. Na cidade de São Paulo, gasta-se 5 bilhões por ano para a tarifa ficar no preço que está. Sabe o que significa isso? Os ônibus que você anda e a chama de público, é de um rico. Eu não quero saber de rico, não. E aqui para você ver o lixo, quem tem que pegar a prefeitura? Quem recolhe o lixo é o rico. É de uma empresa do rico. Meu Deus, pá, me ajuda, onde que está? O que não é do rico? A única coisa que não é do rico é a alma dele. Ou ela vai para o inferno ou vai para a eternidade. Só isso que não é dele. O resto, tudo que estiver dominando é dele. Inclusive você que trabalha para ele e não sai de lá nunca. Que não entendeu o jogo até agora. Estava fazendo uma live com a pessoa falou assim, o fulano roubou meu funcionário. Olha o jeito que eles falam. Aí alguém fala, o que você faz quando a pessoa rouba o seu funcionário? Eu falei, isso não é bem, não é meu, não é propriedade minha, pelo contrário, aqui eu fico com ferrão para a pessoa vazar daqui. Agora nós vamos pôr spa, aqui tem academia, aqui é um lugar que ninguém quer ir embora, inclusive nem embora para dormir, você quer morar aqui dentro. E eu falo para todo mundo, vaza, rápido, vai!
tô com papinho de internet aqui não, esse é o negócio, é meu lifestyle, é o que eu vivo, é o que eu prego aqui, é a minha verdade. Você é pobre o que você quer. E um monte de pobre vai zombar, vai cortar esse pedaço, vai falar, olha o que, que ele fala, a gente não é pobre não, é porque falta oportunidade, falta bosta. Sabe o que é mais engraçado? Um dia alguém falou, vamos criar cota para trazer igualdade. Você sabe o que, que são cotas? Eu vou te explicar no reverso para ver se você entende. Fala para mim, quem é o homem mais veloz do mundo, o nome dele? É o quê? É um negro chamado Usain Bolt. Melhor jogador de basquete do mundo. Michael Jordan, negro. Maior golfista da história do mundo, Tiger Woods. Maior boxeador do mundo, Muhammad, negro. Segundo maior boxeador do mundo, Mike Tyson, negro. Maior futebolista da história da Terra, Pelé, negro. Pablo, o que você está falando com isso? Deixa eu te ensinar algo. Eu vou fazer o inverso para você ver se é justo. Se for justo a cota, eu topo. Mas você teria que inverter ela. Tinha que pôr cota para branco, para correr no mesmo nível que o Usain Bolt. O Usain Bolt tinha que sair mais devagar e o branco tinha que sair na frente. O branco concorrendo com o Tiger Woods tinha que sair com duas tacadas na frente. No Jordan, o time de branco tinha que sair na frente com 36, porque ele vai passar de qualquer jeito. Para jogar contra o Pelé tem que começar 2-0. O time que tem branco. Não precisa disso. Conheço dezenas de negros que são altamente competentes, mas esses canalhas vivem nos dividindo. Aí alguém fala, você que não sabe o contexto de escravidão que o povo negro passou. Deixa eu te falar, todo mundo era escravo em todas as eras, não era só negro não. O José do Egito não era negro, foi vendido como escravo, aprende. Esse papo de justiça social está fazendo você ser enganado e você ficar vitimizado. Pablo, mas eu quero ser vítima. Continue, eu estou querendo te libertar. Na verdade, você acha que é negro que é injustiçado? Todos nós somos escravos de pecado, do inferno, dessa desgraça que está assolando até hoje a terra. Um dia o Morgan Freeman, que é negro, foi entrevistado e alguém falou para ele, o que você acha do dia da consciência negra? Ele olha para o Wallace, que é o entrevistador americano, aí ele fala, por que, que não tem um dia da consciência judaica? Aí o cara falou, o entrevistador, aí eu não quero. Por que, que você quer que eu tenha? Aí ele falou assim, porque vocês foram injustiçados. Aí o Morgan Freeman fala, mas deixa eu te perguntar, quem foi mais injustiçado? A gente ou vocês que com uma tacada só assassinaram 6 milhões de pessoas? Não era muito melhor ter um dia seu do que o meu? Acabou a entrevista. Ali está um cara que não é vitimizado. Você entende que as pessoas querem colocar, esfregar na cor da sua pele? Tipo assim, você tem um código nosso. Trabalhe para nós. Interessa a cor que você tenha. Bate no peito e fala assim, eu vou mudar minha mente. E sempre te vitimizando. Por que, que não tem cota para branco que mora em lixão? Pablo, agora você vai defender o branco? Não, vou defender uma mente próspera. A cor da sua pele não tem nada a ver com sua mente. Zero. Mas se eu inverter a cota no esporte, você acha justo? De maneira nenhuma. Vamos curar nossa alma. Fala todo mundo assim, nós não somos iguais. Acabou essa conversa inteira. O que nos diferencia? É a cor da pele? É a mentalidade. O melhor presidente, o segundo melhor presidente da história dos Estados Unidos. Negro. O primeiro, negro de novo. O que, que foi, gente? Estão abismados com o quê? Vocês entendem que nós somos desenhados para odiar uns aos outros e forçar a barra que nós somos iguais. Na Constituição Federal, artigo 5º, todos são iguais perante a lei. Mentira! Você ganha muito? Você paga mais imposto de renda. Ganha menos? É menos. Não, Pablo, não é isso que está dizendo. É, eu sou jurista, eu sei o que eu estou te falando. Sempre vai ter uma justificativa. Não, tem um princípio aqui que chama isonomia e tal, eu também conheço aí. Você sabe o que diferencia um ao outro? A hora que você acorda, a hora que você dorme, a crença que você põe aí dentro do seu coração, sua visão, sua identidade, seu propósito. E na hora que você descobrir tudo isso, você vai ver, não tem dois iguais a você. Por isso que eu falo para todo mundo, por favor, esquece de onde você veio, esquece a cor da sua pele, esquece.
Foca aqui, ó. Em andar em ambiente que vai te fazer prosperar. Em andar com pessoas que vão te fazer prosperar. Simples. Pablo, mas você não sabe, eu sei o que é uma frequência falada o tempo inteiro. Enquanto você não parar de falar nisso, essa vai ser sua verdade. Eu lembro que eu era pobre. Quase não lembro, falar a verdade. Não, é sério, eu quase não lembro. Às vezes eu paro e falo, mano, como é que era aquele trem, hein? Não, de vez em quando. Sabe por que eu lembro? Porque eu vou dando palestra, senão eu não ia lembrar. Eu fui apagando isso, ressignificando isso. E isso vai perdendo a relevância. Eu não quero, eu não sou snob, eu tenho um coração correto, eu quero que você prospere. Vocês acreditam nisso ou não? Sim. Alguém fala, mano, você só quer tomar meu dinheiro e me vender um curso. De verdade. Eu sou o cara número 1 do Brasil que mais dá conteúdo diverso, gratuito. Acha um aí, ué. Na moral. Acha uma pessoa que tem mais conteúdo diverso, com mais pressão que eu, sem segurar um único conteúdo, filho. Já que acho que essa pessoa traz na minha frente. Você quer ficar milionário, faz isso. Não tem um na internet, faz do jeito que eu faço. Me cansa ver sua mesquinharia. Eu estou aqui insistindo. Mas daqui a alguns dias você não vai ver. Você vai entrar ao vivo, não vai me ver hora nenhuma. Daqui a uns dias. Você vai entrar ao vivo e vai falar, cadê o Marçal? Vai entrar de madrugada, cadê o Marçal? Vai entrar meio-dia, cadê o Marçal? Cadê o Marçal? Cadê o Marçal? Está cuidando de gente que acreditou que ele falou. Está cuidando de um clube, tipo esse clube bem aqui, ó. O Million Club. Esse aqui é meu principal projeto hoje. Ah, achava que era comprar empresa. Não, é ensinar você a fazer isso. Tem coisas que eu vou aprendendo todo dia, sou uma máquina de aprender. Eu vou compartilhar onde? Aqui, ó. Aí vão perguntar, cadê o Marçal? Marçal está dedicado a pessoas que foram e acreditaram nelas mesmas. Só entre nós aqui, você não precisa acreditar em mim. Não estou precisando da sua ajuda. Você só precisa falar assim, já chega. Escreve isso aí, já chega. Pablo, o que você me fala agora? Humildemente. Toma uma decisão difícil. Fala, mano, o que eu vou fazer? Faz o seguinte, cai para cá e me cobra. Entra para dentro de um clube onde todo mundo quer a mesma coisa. Eu não sei se você sabe, mas quando você está num lugar que tem unidade de linguagem, não tem como ninguém te combater, não tem como ninguém vencer. É impossível você combater uma pessoa que está em unidade com outra. Não cai, não quebra. Eu vou te ensinar um código aqui, ó. Vocês que estão aí, entra aí, www.pabomarcal.com.br. Faz a perguntinha na enquete aí, Marcos. Já entrei. Escreve assim, ó, já chega, vou entrar agora. Marçal, eu ainda não entendi o que significa isso. E fala assim, ó, eu aceito a pobreza eternamente. Só põe assim, ó, 4. O que eu quero que vocês entendam? O pessoal está falando aqui agora, um monte de gente. Libera o boleto. Marcos, acaba com essa pobreza aí, libera esse boleto. Libera aí o boleto parcelado para esse povo aí. Vai liberar agora. Você estava precisando, fala assim, aleluia, o boleto chegou. Está esperando o boleto aí também? Vai no boleto. Amigo, você acaba de liberar o boleto, você já está pedindo outra coisa. O que eu faço com ele? Querendo recorrente. Vai no boleto. Alguém falou, o limite do cartão já foi. A sua capacidade de pensar também? Foi forte essa, né? Eu não sei se foi canelada, cotovelada ou um soco. Não sei o que é isso. Deixa eu sentar aqui. Quem de vocês, depois de ouvir a palestra, fica doidinho para largar essa função aí? Deixa eu sentar então aí. Eu vou fazer uma ligação pro futuro. Tipo você que está assistindo. Ai, ai. Vou fazer do jeito que eu atendi a ligação lá na Brasil Telecom, tá? Só que eu vou atender no nome do Million Club. Million Club, boa noite com quem fala, por favor. É Adailto. Tudo bem, Adailto? Estou vendo aqui que a sua reclamação é porque você não entrou até agora, porque não tem boleto, né? Tá? É o seguinte, eu estou anotando a sua solicitação aqui, o boleto já foi liberado. Você só pode entrar lá, já marcar a opção e comprar com o boleto. Você e mais uns 10 mil que fica dependendo de boleto. Tá bom? Vai sair lá um documento
E o boleto é de um parceiro nosso chamado TMB, é uma empresa que criou crédito estudantil e você não vai ter mais desculpa para não ser um milionário. Algo mais possa ajudar? Não? O Million Club deseja boas-vindas a você. Seja bem-vindo ao clube. Vou pegar outra ligação. Pera aí, essa ligação caiu. Pablo, Eliane Cunha, ela mandou mensagem só para falar que ela se inscreveu. Eliane, seja bem-vinda ao clube. Coloca aí quem já se inscreveu, manda mensagem que eu estou lendo no YouTube, tá? Por que que você não acha uma pessoa aí que está aí no meu Instagram? Quem já se inscreveu, vai no meu Instagram, chama no direct que eu vou achar um de vocês, vou colocar ao vivo aqui na tela. Acha aí, alguém comprou agora aí na X-Grow. Uma pessoa acabou de fazer uma solicitação. Com quem fala, por favor? Luciano, Luciano Teixeira. Qual que é a sua solicitação? Aqui é o Pablo Marçal do Million Club. Sua solicitação é fazer 18 vezes. O senhor sabe por que, que o senhor está pedindo em 18 vezes, senhor Luciano Teixeira? O senhor está pedindo em 18 vezes porque o senhor não acredita no método do Pablo Marçal. Você está pedindo em 18 vezes porque seu pensamento ainda é linear e você acha que em 3 meses nada vai mudar, em 6 meses nada vai mudar, em 12 meses nada vai mudar, em 15 meses nada vai mudar. E essa é uma mentalidade de estabilidade. Por acaso o senhor já viu o avanço de a quantidade de milionários já se levantaram de 2020 para cá, desde quando o Pablo Marçal começou a ensinar? Não precisa mais de 18 vezes? Você quer fazer à vista? Você sabia? Você sabia que à vista tem desconto, não sabe ou não? O valor que você paga em parcela é maior. Então, o que você tem que acreditar? Pode fazer em menos vezes possível, porque o resultado, você vai dar tudo que você tem de melhor? Sério mesmo? Todo mundo fala isso, não me ilude não. É sério. Pode comprar à vista, amigo. Mas não precisa ser à vista, paga em 3 vezes, 6 vezes. O ganho que você tem já vai começar a pagar. Aí você vai lá na bonificação, acessa uma área onde você vai fazer esse dinheiro rápido, tá bom? Algo mais possa ajudar, o Million Club dá as boas-vindas e agradece pela ligação. Alguém está falando aqui agora, Anderson Pimentel. Million Club, boa noite, com quem fala, por favor? Anderson, tudo bem? Qual que é a vantagem de alguém que vai entrar nisso? A vantagem aqui, Anderson, é que o Million Club é uma tribo, é uma comunidade, e nós vamos dedicar em 7 níveis. A partir do dia 8, por 21 dias, nós iremos fazer todos os dias algo diferente, chamado desconstrução. Às 7 horas no Zoom, inclusive a pessoa que vai conduzir isso, chama Pablo Marçal, tem um recorde mundial com a maior quantidade de alunos em sala do Zoom. É uma engenharia muito complexa para tocar stand de sala. E aí o que vai acontecer? Por 21 dias nós vamos desconstruir para que todos entrem nivelados na próxima fase. Qual será a próxima fase? Um formulário. Você vai responder absolutamente tudo sobre você. O carro que você dirige ou não. Se você tem dívida, a casa que você mora, a sua barriga, porque a circunferência da sua barriga vai ser medida. Você colocar no formulário. O que vai acontecer quando você terminar esse formulário? Você vai entrar num trilho. Esse trilho é a próxima fase. O que é essa próxima fase? Você vai entrar ou no trilho dos endividados para recuperação de receita e dívida da sua vida, ou você vai no trilho 2, que é potencializar sua carreira. Qual que é o motivo de você entrar no trilho 2? Ainda você não pode deixar de ser funcionário, porque você precisa de aprender algumas coisas. Você precisa ativar competências e desenvolver habilidades. Então é muito bom, você vai ganhar isso. Nível 3, você está insatisfeito com o que você está fazendo, você não está produzindo adequadamente, e por não produzir, você precisa transicionar a sua carreira. O que você vai descobrir? Cada frente dessa, cada trilho desse tem um líder. E eu vou te apresentar. Você vai conhecer o Júlio Cares, que é o cara que ajuda as pessoas a tirar as outras que estão em dívidas para sair disso. Você vai descobrir potencialização de carreira com a pessoa que é o CFO aqui da empresa do Pablo Marçal, chamada Ana Lucchini. A pessoa que quer transicionar de carreira vai ser executiva de RH, chamada Caluz, que vai dar instrução e vai supervisionar todo o processo. E depois, você que quer escalar seu negócio,
Você vai conhecer um judeu que tem aqui no Pablo, que é um cara que entende muito bem sobre escala. E depois você vai para digitalização, que tem o maior lançador do Brasil, chamado Marcos Paulo, que foi feirante, ele passou em duas faculdades de engenharia, abandonou as duas, conheceu o marketing digital e hoje tem o maior faturamento da América Latina. Um garoto de 25 anos, vai te ensinar pra caramba. Depois você vai criar negócios, múltiplos negócios. Você vai criar múltiplos negócios com o Nésio Monteiro. E depois, sétimo, você vai entrar e vai aprender com o maior gênio que tem na plataforma. E infelizmente o Pablo tem até raiva e inveja de falar isso. Mas em sétimo lugar, na área de investimentos, o cara que tem um cérebro mais potente de todo o ecossistema, chamado Henrique Câmara. O cara que joga xadrez de costa com o olho fechado e ganha de todo mundo que a gente conhece. Esse é o cara que vai te ensinar investimento. O que você vai aprender nesse set? Também é mais uma fase, para você resolver essas fases, para você continuar avançando. O Pablo Marçal nem prometeu, mas eu estou te falando aqui para você saber, senhor Anderson. O Pablo Marçal vai chamar os empreendedores mais cabulosos desse tempo, os empreendedores que são bilionários, para dar aula. Ele sempre fez isso em todas as suas mentorias. Inclusive você, o Pablo Marçal me autorizou a falar que você que tomar a decisão até o final da sexta-feira, ele ampliou porque ele quer colocar um recorde dentro de um livro. Ele vai colocar o nome e sobrenome das pessoas que são pioneiras no Million Club. Então, o livro que ele vai lançar, que já está pronto para ser mandado para a gráfica, falta só seu nome. No final do livro, ele vai colocar os membros que fundaram o Million Club. O Million Club não é um produto digital. O Million Club não é uma simples comunidade, é o maior movimento que vai levantar milionários desse país. Por que o Papa está fazendo isso? O Anderson está perguntando. Senhor Anderson, o Papa Marçal está fazendo isso porque alguém roubou ele na política e ele quer transformar o país. E agora ele vai virar um sangue no zóio, porque se você não deixar ele fazer na política, ele vai fazer de qualquer outro jeito. Um dia um banco irritou o Pablo segurando o dinheiro dele alguns dias, ele está terminando de registrar um banco agora. O Pablo um dia viu um sistema, e o dia que ele viu que a empresa ferrou ele, ele criou sua própria plataforma de ticket online. O Pablo Marçal viu o tanto de dinheiro que ele pagava para uma plataforma de curso, ele criou a própria dele, que hoje vale 300 milhões de reais. O Pablo Marçal, tudo que acontece com ele, ele converte para o lado dele. Um dia um monte de gente perseguiu o Pablo Marçal no Fantástico, ele fez um stories, colocou 200 mil de tráfego e fez 20 milhões nas custas da Rede Globo. Um dia um cara bobo foi falar mal dele, ele lançou um livro em 8 horas e fez 1 milhão de reais. Sabe quem é o Pablo Marçal? Um cara que não para, um cara que está afim de te ver prosperar. Você quer se ver prosperando ou não? Então você que está acompanhando essa ligação, escreva, já chega, eu vou cair para dentro agora e não quero nem saber. Depois que passar essa fase, vocês todos ingressarão um negócio chamado Business Club. O que nós vamos fazer? Network no nível Master. Pablo, eu não sou bom de comunicação, está lá o bônus para você desenvolver oratória. Pablo, eu quero viver de mentoria, está lá o bônus para você fazer isso. Pablo, eu não sou bom e eu preciso ir para o MetaDP. Não gaste 15 mil reais indo para o MetaDP. Porque só o Million Club tem um MetaDP do milhão, que é novo. Nunca apliquei esse MetaDP, ele vai ser só voltado para a riqueza. E você vai assistir da sua casa, em qualquer país, se você estiver no mundo. Só para você saber, na hospedagem dentro da plataforma X-Grow, a gente consegue ver onde nossos alunos estão no mundo. Tem alunos em todos os países do mundo. E a gente puxa 3 horas de visualização, tem 100 mil alunos assistindo aulas o tempo inteiro. São 600 mil. E a grande verdade é, se for para você comprar para não fazer, eu quero te convidar, seu Anderson, que você nunca mais volte a assistir nenhuma live. A gente não quer seu dinheiro, a gente quer seu compromisso. E o problema é que tudo aquilo que você põe dinheiro é aquilo que publicamente você colocou seu compromisso. Você já percebeu que o Pablo fica fazendo live de graça de 3, 4, 5 horas no infinito e no além, você não saiu do lugar? Não é o conteúdo que vai te salvar, é o método, é a experiência, é a energia, é o clube, é a tribo, é a frequência, é o network, é a modelagem, é as sacadas que você vai ouvir, é aquelas aulas com os bilionários que você vai ganhar, é aqueles eventos que o Pablo Marçal vai forçar você a fazer. Ele vai te forçar a fazer isso. Você acredita que ele vai fazer? Ele é tipo ruim, ele é azedo. Você vai ver que ele vai fazer isso com você. Ele faz isso com todo mundo. Um monte de gente odeia o Pablo é por isso, porque elas são vítimas, elas não gostam de ouvir a verdade. Tem mais alguma coisa que eu tenho para te falar, senhor Anderson? Posso prosseguir aqui, colocando você no clube? Você quer o boleto parcelado? Ele liberou agora, ele é um homem bom esse cara. Ele conseguiu uma parceria muito boa para você conseguir entrar aí, mesmo que seu nome esteja sujo, sabia?
É, sabe por quê? Porque só tem um jeito de limpar seu nome, prosperando. E se ninguém acreditar em você, como é que você vai resolver sua vida? Tá bom, estou liberando aqui seu acesso, vai tirar seu boleto e agora, algo mais possa ajudar? O Million Club agradece o seu ingresso, você é um novo membro aqui agora desse movimento. Dá uma salva de palmas para o Anderson. A Genira Silva fez uma pergunta aqui agora. Boa noite, é o Papo Marçal do Million Club falando, com quem fala, por favor? Genira Silva. Sim, Genira. Genira, perdão. Quanto custa para entrar? E se eu te falar que o valor é incomensurável? E se eu te falar que o que vai acontecer com você, quando acabar, você vai falar assim para mim, eu poderia até dar 10 milhões para ele, mesmo sem ter um real no bolso. Você sabe quanto que vai custar? Eu tenho uma pergunta para a senhora antes de te falar quanto vai custar. Sabe a diferença de custo e despesa? Despesa é aquele dinheiro que a senhora coloca e não volta nunca. Custo é aquilo que a senhora aplica e vai voltar. 1, 10, 100, 1000 vezes mais. Você está preocupado se é uma despesa ou se é um custo? Na verdade, a senhora está querendo saber se é uma despesa. Eu tenho outra pergunta. A senhora vai fazer? Vai? Não me iluda. Vai mesmo? A senhora vai desconectar daquelas vizinhas sua fofoqueira? Vai? A senhora vai sair desse ambiente tóxico que você está vivendo? A senhora vai olhar no espelho e vai aceitar as tarefas para você confrontar as pessoas, decepcionar pessoas que você está linkado emocionalmente? Vai mesmo? Então não pergunta quanto que custa, não. Sabe por quê? R$299 por mês você fazer parte de um clube de milionário é uma piada. É porque o papo está nivelando todo mundo por baixo para depois fazer todo mundo subir de nível. Porque R$299 para você falar que faz parte de um clube de milionário, só se for um desenho animado esse preço. Mas é a chance para você entrar. Agora tem uma coisa. Continue investindo naquilo que se chama custo, que eu vou te falar o que vai acontecer. O Papo Marçal tem mentorias de 100 mil, de 200 mil. Ele vai abrir um agora, que chama Billion Club. É um Billion Mind. E aí alguns empresários para entrar tem que pagar R$1 milhão. Sabe por quê? Porque essas pessoas querem entrar e subir a frequência igual ele. E os caras faturam 200, 300, 500 milhões de reais por ano. E já tem pessoas na fila esperando para abrir isso. Você vai chegar lá um dia. Começa focando e valorizando um pouco. R$299 se for muito para você, porque sua mente não abriu, você não faz pergunta. Você está no ambiente errado, a senhora está conectada no lugar errado. Mas essas vizinhas, a senhora vai deixar elas ou não? A senhora vai mandar seus filhos que já estão formados a cuidar da vida deles ou não? A senhora vai viver preocupada com um cara de 27 anos até que dia? A senhora tem que cuidar da sua vida. A senhora está pronta? Vai fazer, né? É, não pode dividir com a vizinha. Não pode. Essa vizinha tem uma tarefa para a senhora. Pode deixar ela aí. Ela não vai avançar e vai te atrapalhar. Já entrou? Conseguiu acesso? Seja bem-vindo ao clube, o Million Club agradece a ligação, tenha um bom dia. É, porque já é quase meia-noite aqui, onde nós estamos falando. Ah, vamos pegar mais uma ligação. Já chega ou não? Alguém aqui quer fazer uma ligação? Faz uma ligação, hein? Million Club, boa noite. Passa o microfone para ele lá, está na ligação. Vou pegar aqui da plateia, se o Marcos for talentoso como ele acha que ele é, ele vai colocar alguém no Zoom ali para fazer uma ligação da internet. Vai lá, qual o seu... Million Club, boa noite. Pablo Marçal falando, com quem eu falo, por gentileza? Ivan, o vendedor da bolsa. Oi, Ivan, vendedor da bolsa. Como posso te ajudar, Ivan? Para entrar dentro do Million Club, vou conseguir colocar uma vitrine de bolsas lá dentro também? Consegue colocar o quê? Uma vitrine de bolsas lá vitrine também? Vitrine de bolsas. Olha, lá não é um ambiente para isso, mas dependendo, eu posso conversar com o Pablo Marçal para você gravar um vídeo e dar esse testemunho do negócio chamado intraempreendedorismo. Porque são 7 canais dentro do Million Club. O endividado, o potencializador de carreira, o que está transitando em carreira, o outro que está escalando negócio, múltiplos negócios, digital e investimento. Talvez você possa aparecer no perfil das pessoas que estão dentro de empresas para aprender a fazer um negócio chamado intraempreendedorismo. Qual a sugestão que eu te dou? Se esforce e mostre algo melhor do que ele já viu, porque ele gostou muito de ver o que você fez. Ele gostou muito, achou isso muito bacana. Mostre algo a mais que quem sabe você pode aparecer lá. Algo mais que possa ajudar? Aprender um pouco mais para poder transbordar mais sobre as vidas das pessoas.
A Brasil Telecom não. O Million Club agradece a ligação. Tenha uma vida próspera. Mas alguém aqui quer fazer uma ligação? Que o Papa Marçal está disponível aqui, ó. Você está precisando de ajuda, nós colocamos no 0800 023 2023. Pablo, eu preciso de ajuda, o suporte técnico de vocês está aí, pablomarcal.com.br/ajuda. Pode entrar. Vamos lá. Alguém perguntou que é um aluno, só um pouquinho. É um aluno do 10 e 1 fez uma pergunta. Jackson Borges. Million Club, boa noite. Quem fala, por favor? Jackson Borges. Qual que é a diferença do conteúdo do clube para o CDR, SPR e Piorano? Vamos lá. Um CDR, que é Ciência da Riqueza, é algo que vai ser colocado de bônus. Marcos Paulo, aguarde um momento, por favor, que eu vou falar com o meu supervisor. Só um pouquinho, por gentileza. Marcos Paulo, o cliente está perguntando aqui sobre o CDR. Faz um favor que eu não... O Pablo nem prometeu isso na live, mas coloca, por favor, coloca o CDR de bônus. Para quem não ouviu, Sr. Jackson, obrigado por aguardar e desculpe pela demora. O CDR que você perguntou está de bônus agora dentro do Million Club, porque realmente é um dos conteúdos técnicos mais pesados que existem, tá bom? Que você também fez parte e você sabe o que isso significa. Você perguntou também sobre o Piorano. O Piorano é um conteúdo exclusivo sobre as 12 áreas da vida e riquezas é uma dessas 12 áreas. Então, o Piorano ele é mais completo, mas a chance da pessoa entrar é só no próximo ano. Então, para você saber, né, que onde, o que é tratado no Piorano, o Piorano é o maior absurdo que o Marçal já criou, ele está no quinto ano sobre isso, e hoje nem está sendo discutido e nem tem como entrar. Isso é só na virada do ano para 2024, e o que você tem que prosperar é agora, não dá para você esperar até lá. O Million Club é uma comunidade do qual os mais de 44 produtos que o Papa Marçal já criou em toda a sua carreira, nenhum se parece com ele, porque é um movimento. O que o Papa Marçal vai fazer? O Papa Marçal quer se envolver com essas pessoas e abrir portas para elas, produzir muitos eventos para essas pessoas se desenvolverem, para essas pessoas produzirem negócios e se levantarem absolutamente com a mentalidade de riqueza. Tanto é que até o método IP que ele está colocando lá, exclusivo, é para a riqueza. Então vai ter mentalização só de riqueza e vai falar só de riqueza. E para a riqueza entrar, a pobreza tem que sair, então ele vai explicar como é que faz para largar assim produtividade, esse tanto de medo, esse tanto de coisa. Algo mais posso ajudar? Million Club agradece a ligação e assim como você confiou no Marçal, em todos os produtos que você entrou, você sabe que ele nunca te decepcionou nisso, você vai para um próximo nível agora. Seja bem-vindo ao clube. Eu vou atender a ligação aqui do público, só mais um aqui. Eric Louco, boa noite. Tudo bem? Como que eu posso te ajudar? É o Papa Marçal falando do Million Club. E quem está desempregado? Eric, pega uma caneta e um papel e escreve assim, ó, desemprego é igual livramento. É uma grande oportunidade para você nunca mais voltar a mexer com isso na era digital, na era do empreendedorismo, na era da inteligência artificial. Você sabia, seu Eric, se você pegar agora o chat GPT e fazer uma pergunta para ele para nunca mais ter um emprego, ele vai te dar uma solução muito boa de graça? O senhor nem precisa pagar. E se a inteligência artificial que você estiver perguntando foi esperta, entendeu o momento que está acontecendo, ela vai falar, a partir de agora você pode entrar para o clube dos milionários e nunca mais mexer com esse negócio de emprego. Não volte atrás. O que você precisa é ver oportunidades. Lembra do seu último emprego e como seu patrão fazia dinheiro? Você consegue pegar pelo menos uma fração daquilo que ele fazia? Consegue, né? Não precisa ser tão bom como ele, nem começar grande como ele, porque as sementes começam pequenas. O que nós vamos fazer? Você vai entrar nesse clube, vai conectar com pessoas e todos vão entrar em unidade de linguagem buscando a mesma coisa. E acredite, não é sobre grana. Tem um relato dos 600 mil alunos do Pablo, que é incrível. Todos falam a mesma coisa, vim pelo dinheiro e entrei e me apaixonei pelo reino. E entrei e me apaixonei por gente, e entrei e me apaixonei pela causa, pelo movimento, pelas pessoas. E aí ela vai descobrir que a configuração foi só mudar o dinheiro da entrada para a saída. Dinheiro é consequência. Vocês estão assistindo? Escrevam. O dinheiro é consequência. Algo mais posso ajudar, Sr. Eric? Sei que o senhor está dentro. Seja bem-vindo ao clube. Estamos juntos até depois do fim. Próximo. Tem alguém aí já na ligação? Cadê o microfone? Microfone? Cadê a ligação? Vai lá. Põe para ela aqui, ó, de azul. Million Club, boa noite. Com quem falo, por favor? Marcela. Oi, Marcela, tudo bem? Tudo bem. Como eu posso te ajudar?
Bom, eu gostaria de saber quando foi e como eu poderia enxergar quando eu estou pronta para dar um segundo passo. Quando um monte de gente enxerga o seu potencial, mas você não consegue enxergar isso muito bem. Como que eu faço para enxergar isso e ter certeza que eu estou pronta para dar um segundo passo? Seu nome é Marcela? Marcela. Marcela, é o seguinte. Você conhece uma palavra chamada micro-resultado? Você sabe o que é um micro-resultado? Pequenos resultados. O que é o problema do cérebro de hoje, dessa geração? Todos querem investir muita energia, fazer grandes loucuras para ter um mega resultado. E nunca terão. Porque para ter um mega resultado é necessário ter pequenos resultados empilhados. E coloca pressão nisso. Então uma pessoa que nunca jogou futebol, ela aprende agora, ela quer ser campeã da Copa do Mundo. Só que os maiores jogadores do mundo não foram campeões. Por quê? Porque não depende de uma pessoa só. Quando você está numa comunidade, as pessoas pensam como você, essa mudança ela vai acontecendo na cabeça de todo o movimento. E quando você está num ambiente onde pessoas começam a ter resultado naquilo que um mentor fala para você fazer e você não faz, você cai a ficha e fala, se eu não fizer, não vai dar resultado. Se você encarar uma semana como um ano e um dia como a única oportunidade que você tem na vida, você vai ter micro resultado todo dia. E a pessoa que fala com você, mesmo sendo um atendente, eu quero te falar algo. Eu faço isso todo dia. Às vezes eu durmo só 2 horas num dia, mas a minha energia é tão forte. Eu amo tanto a minha vida, eu amo tanto o meu coração. Eu posso parecer que eu perco tempo na hora de dormir, mas eu não perco tempo indo atrás de prejuízo. Eu não perco tempo esperando alguém mudar minha vida. Eu nunca me deparei assim nesses últimos 15 anos com esperança em alguém, que esse alguém ia resolver meus problemas. Mas o tempo todo, eu também nunca tive uma oportunidade de estar num grupo de milionários desse jeito. A minha mãe me chamava de aranha de palácio. Ela meio que falava assim que eu era o copeiro. Só que assim como a massagista estava numa reunião ali ouvindo todos os códigos, o José também foi assim, eu fui assim. E se a pessoa desconfiar, ela pode prosperar muito rápido. Agora, se você acostumar a ser um copeiro e achar que você nasceu para isso, você vai ouvir todas as reuniões dos reis e não vai pegar os códigos. Todas as reuniões que eu estive presente como aranha de palácio, eu saí de lá e produzi algo. Mesmo que parecia pequeno. E o mais engraçado é que as pessoas que mais amam a gente não enxergam os pequenos resultados. Nós somos programados para surpreender as pessoas. Se você tiver um pequeno avanço, as pessoas já vão zombar da sua cara falando assim, rapidinho você vai voltar atrás. É por isso que eu falo insistentemente, deixe algumas pessoas pelo caminho, lá na frente você aceita elas de volta. Só que com uma condição, somente se elas crescerem, porque se elas não crescerem, não tem nem frequência para você suportar a conversa delas. Uma das coisas que eu gostaria de ter, era ter prosperado com a frequência baixa. Por quê? Para eu conseguir aceitar a gente rasa. Eu não consigo conversar com elas. Uma das coisas que mais me deixaram assustado na política é não achar quase ninguém que tenha um bom diálogo durante 5 minutos. Conversa de ralé, de gente escrota, de gente que rouba, de gente que é escusa, de gente que pratica injustiça. É uma das coisas mais terríveis. Quando eu achava pessoas do bem, aquilo florescia, eu falava, então eu não estou sozinho nessa merda. Por que que é muito ruim você andar sozinho? Porque na hora que você desanimar, você cai. Por que andar num clube desse? Porque todo mundo está vibrando, está todo mundo sendo chamado de doidinho, na mesma frequência. Não sei se você sabe, mas o atendente que está falando com você foi a pessoa que, por muitos anos, o apelido era doidinho. Já chorei muitas vezes por causa disso. Já chorei muitas vezes por causa disso. Porque as pessoas falavam tanto isso que eu comecei a acreditar. Sabe por que um doidinho acredita que é doidinho? Porque ele não dá resultado. No dia que o doidinho começou a dar resultado, aconteceu algo. Eu ouvi as primeiras declarações de ele é um gênio.
Na verdade, não existe esse negócio de gênio. As pessoas só querem falar que você tem resultado, mas não quer assumir. Por isso elas criam uma fantasia. Sabe por que elas se chamam de gênio? Para não denunciar a incompetência delas. Tem nada a ver com gênio, tem a ver com esforço, tem a ver com persistência, tem a ver com resistência. Não existem gênios. A não ser o Henrique Câmara, que eu falei aqui, que é verdade que eu falei. Ele é o único gênio que tem aqui no nosso ecossistema. Um cara que vira de costa com o olho fechado e ganha de todo mundo no xadrez. E eu sou um xadrista animal. Não dá nem para brincar com ele, porque ele tem um cérebro de gênio mesmo, propriamente dito. E posso falar? Fora ele, aqui tem um monte de gente que é chamada de gênio, mas é tudo normal. É tudo gente que se esforça. É gente que quando vai fazer um projeto fica 5, 6 dias sem dormir. Aí as pessoas falam, mas como que vocês conseguem isso? Deus está com vocês. Sim, acordado e dormindo ele está com a gente, mas ele não faz quase nada por nós. Ele só fala, vai lá filho, você é amado, eu estou com você. Na hora que você precisar, eu estou aqui. Mas ele não coloca comida na sua boca. Você nunca viu Deus pondo comida na boca de alguém. Você nunca viu Deus decolando avião. Deus não decola avião, mas empurra. Ele não põe comida na sua boca, mas ele dá a semente e faz a terra produzir. Então a grande verdade é que você não entendeu o jogo até agora. O jogo é sobre governança. Eu fico insistindo, mas o dia que me dá prazer é o mesmo dia que a sabedoria fala que quando acabar a oportunidade, ela vai dar uma risada profunda. Quando ninguém mais poder acessar ela, está lá em Provérbios. Gente tola, até quando vocês vão desprezar a sabedoria? Lá no livro de Provérbios fala que a sabedoria fica gritando pelas esquinas e as pessoas zombando dela. Ela fala o seguinte, na última hora, quando não tiver jeito, eu vou zombar de você. Sabe o que vai acontecer? Você não reconhece a verdade no que eu estou falando. Você não reconhece que isso é para você. E na hora que fechar as portas desse negócio, você vai implorar e falar, por favor, deixa eu entrar. Aí haverá choro e ranger de dentes. É sempre assim. Eu te faço uma pergunta, por que ser resistente com aquilo que vai te fazer bem? Ontem eu tive que deitar na cama do meu filho, ele falando que não queria fazer um exame de cotonete no nariz. Eu falei, filho, você vai sofrer tantas dores maiores que essa, cara. Nós vamos saber o que, que você tem. Ele, mas dói. Eu falei, dói é ficar 11 dias, até 14 dias com sintoma desconhecido. E você sabe o que, que dói? Dói a gente ser imprudente e não descobrir o que você tem. Vai que você morre. Isso que dói, cara. Tem como você deixar esse cotonete entrar no seu ouvido, não? No seu nariz, não? Aí ele falou, eu não consigo. Eu falei, de 0 a 10, qual que é o seu nível de coragem? Foi o Lorenzo mais velho, ele falou assim, 1. E eu falei, você sabe quanto que você precisa para fazer a atividade que eu estou te falando? Sabe qual o nível de coragem que você precisa? Nota 2. Ele, pois é, mas eu não dou conta. Aí eu expliquei para ele o que, que era o cotonete, como funcionava o processo. Eu falei, eu tenho mais meio ponto de coragem? Ele tem, eu estou com 1,5. E eu falei, o que, que você acha chorar um dia inteiro? Ficar com dor de cabeça por causa de uma coisa? Ou sofrer só um pouquinho, que vai durar 32 segundos. Eu tenho mais meio de coragem? Ele falou, só 32 segundos? Sim. Eu tenho 2 pontos de coragem? Aí ele falou, sim, eu estou com 2 pontos. Eu falei, Carol, esquece, ele vai fazer. Fui para casa hoje para almoçar, ele chegou em mim e falou assim, nem doeu. É porque a outra experiência que eu tive com a outra pessoa enfiou lá no fundo do meu nariz, essa pessoa foi gentil comigo. Ele falou, num ar de sabedoria que eu falei, nem precisa ser tão corajoso, você viu? Precisa só você entender que dores vão passar, escreve isso aí, ó, as dores vão passar. Ou você entende que isso aqui é para você, eu sei que você está no método do mendigo, pegando só migalha. Você tem que estar no nível de comprometimento. O mendigo que saiu de casa é porque abandonou o comprometimento. Não viva como um mendigo intelectual, não viva como um mendigo emocional. Não vai ficar rico sendo mendigo. As maiores fases que eu cresci na vida foi quando eu fiz compromissos públicos. Foi quando eu falei, eu vou casar com essa mulher, eu vou ter esse filho, eu assumo essa companhia na junta do Estado, eu assumo isso, eu assumo, eu estou aqui assumindo você, ué. Gente da minha estirpe, do meu valuation, dos meus VGVs,
dos meus equities. Nem troco ideia com vocês, irmãos. Só que eu sei de onde eu vim. O mesmo sentimento que Moisés tem de libertar aquele povo do Egito é o que eu sinto agora. Mas vou te contar um negócio. Eu sou Moisés nessa geração. Você também é. Eu assumo. Eu sou Moisés. Que a vontade que dá era só de continuar sendo neto do faraó e acabou. Entender o sistema financeiro? Entendi. Eu faço o que eu quiser, faço. Mas o meu prazer é falar para você que é escravo. Sai daí! O povo de Israel ficou 400 anos preso dentro da mentalidade deles. Mas na hora que chegou o libertador pôs para derreter que o pau quebrou. Aí você falou, eu queria sair sem crise, então teve 10 pragas. Lembra que eu falei na live de anteontem? 10 decisões difíceis. Aí você fala, não, mas só um é difícil. Entrar é difícil, mas depois vai vir a mais difícil. Quer você falar, eu quero conectar com alguém. As 10 decisões difíceis que vão libertar você da escravidão. E o mais interessante é que no estádio, agora com 196 mil pessoas de pico, passou 1 milhão de pessoas na live. Eu falei, vou te contar as 10 decisões difíceis. E até agora não passei da sexta. Aí a pessoa fala, conta a sétima, conto, lá dentro do clube. Sabe por quê? Porque vai ser diferente para cada um. Eu vou contar para cada um diferente, cada grupo. As decisões difíceis dependem das que você aplicou. E você só vai conhecer a próxima depois que você chegar naquela. Depende da fase. Então assim, eu poderia ficar aqui a noite inteira, mas eu já fiz meu papel hoje. Vamos fazer uma ligação do WhatsApp aí? Eu vou ligar para mais um aqui e vou responder mais dois presencialmente. Fica com o microfone. Faça como um pássaro. Ele nunca assistiu uma aula de como voar. Ele se jogou. Pablo, mas ele quebrou a cara. Mas voou. E tem pássaros que não querem voar. Ainda bem que tem uma mãe para empurrar ele. Empurra e vai cair no chão mesmo. Eu quero te ensinar algo para você nunca mais ter medo de besteira. Todo o primeiro voo de um pássaro foi queda. Todo o primeiro andar de uma pessoa foi chão. Todo o primeiro passo de um empreendedor também é a lona. Todo o primeiro passo de um lutador é cara na lona. Todo o primeiro passo de alguém que está começando é chão. Como é que você tem medo disso? Já que você sabe que o primeiro passo é o chão, por que você já não fica já rendido no chão e fala, já dei o meu primeiro passo, eu desisto. Desisto de ser um fraco. Vou conhecer a frequência da lona, do pó, do chão, porque aí eu não fico com medo. Para que ter medo? Fique em paz. Daqui uns dias vocês vão acordar de manhã, lá não estarei, certeza absoluta. E à noite também não. E não é de maldade, é dedicando energia para quem falou, bora para o próximo nível. Escreve isso aí, bora para o próximo nível. Agora, Pablo, e se eu ficar te assistindo, eu vou prosperar? Claro que você vai. Eu não estou aqui para te amaldiçoar. Mas depende da velocidade que você quer. De novo, eu sei o que, que acontece com você que está sozinho agora me assistindo. Não tem ninguém para compartilhar. Você pode ir, sabe que jeito? Você pode ir de avião, você pode ir de foguete. Você prefere de quê? De bicicleta. Alguns de vocês falam, não, Marçal, eu vou a pé, mas eu vou conseguir. 40 mil quilômetros a pé? Você acha que chega com o pé lá? Eu me propus a andar 5 quilômetros todo dia, um ano inteiro dá 1.825 quilômetros. Ou algo próximo a isso, eu sei que é mais de 1.800 quilômetros. Eu já rodei 600, moço. Se a sua vida próspera fosse como o meu correr 1.800 quilômetros e bater o milhão fosse 1.800, eu já estava em 333 mil. Sem falhar nem um único dia. Tem 2 dias que não aparece no meu aplicativo do Strava. Esses 2 dias, ou um está no meu relógio, o outro dia está gravado num vídeo. Mas não falhou um dia. Na madrugada de hoje, 2 horas da manhã, eu estava correndo, encontrei um cara, ele estava bebendo lá no meu condomínio, que tem um futebol. O cara viu eu passando correndo e falou, gente, aquele ali é o espírito do Marçal passando aqui essa hora. E ele falou, vem cá, Marçal. E eu olhei, falei, aqui é o espírito não para falar com o humano. E vazei. Ele me mandou uma mensagem, eu estou aterrorizado, eu te vi correndo. Eu falei, cara, eu faço isso todo dia.
Não tem horário, não tem chuva, não tem vulcão, não tem neve, 17 graus negativo, estou nem aí. Corro todo dia. Se você for só insistente em alguma coisa na sua vida, você vai ficar bom naquilo. Alguma coisa, se você for insistente, você vai destruir isso, vai ser fabulosíssimo. Se você quiser ir para o próximo nível, eu estou te falando, está aqui. Fique em paz, a tormenta vai acabar. Para você que está duro demais, é ouvir eu te chamando para entrar nisso, daqui uns dias já não tem, daqui algumas horas acaba e morreu. E quando eu voltar com os conteúdos, fique em paz, amigo. Sempre vai ter conteúdo de graça. Fica com o conteúdo de graça. Eu quero só ver na internet, coloca aí na enquete para mim. Escreve assim, ó, sobre conteúdo. Eu vou ficar é no de graça mesmo. E o outro escreve assim, ó, já chega do de graça. Você sabe o que é o de graça? É como você comer num restaurante do governo o mesmo prato todo dia. Apesar que os conteúdos mudam toda hora. Você sabe o que é de graça? É você não poder comer salmão nunca, porque de graça ninguém serve salmão. Você já viu alguém servir salmão de graça em algum lugar? Não, né? Pelo amor de Deus. Se lasque. Eu estou te falando que o método para você prosperar é você assumir um compromisso e se lascar. Marçal, eu não tenho dinheiro. Então eu tenho uma pergunta. Até que dia? Responde ela. Ei, responde aí para mim. Até que dia que você vai ficar sem dinheiro? Para sempre? Não tomou nenhuma decisão difícil? Quem é que escolhe o carro que você dirige? É seu patrão ou é você? Aí você fala, não, não é meu patrão não. É ele sim, seu patrão é o dinheiro. Quem que escolheu essas roupas? Foi o dinheiro ou foi você? Quem que vai no restaurante e escolhe a comida que está afim? É você que escolhe ou é o preço do cardápio? Quem é que escolhe as viagens? Sabe o que é interessante? A maioria que nunca escolheu nada. Se dobrou para mamon, se dobrou para o tal do dinheiro. Para quem não conhece a novidade que estou falando, é o Deus do dinheiro. A pessoa se curva para o dinheiro e o dinheiro é o mestre dela. Quando uma pessoa fala para mim, eu só tenho esse dinheiro é a minha salvação. Vocês não sabem o conselho que eu dou para essa pessoa, só para essa. Gaste todo esse dinheiro. A pessoa fala, você ficou louco. Não estou falando para você comprar nada meu não, é para você gastar. É para você ir num restaurante, você nunca foi, só para você ver que esse dinheiro não vale nada. Você vai comer uma carne e vai cagar a carne e vai ver que o dinheiro não vale nada. Você agora está sem dinheiro, se mexa, vá cuidar da sua vida agora. Vá assumir compromisso, vá associar com pessoas, vá fazer coisa diferente. Aí o jogo muda completamente. Só que tem gente que fica preso num dinheirinho, curvando a cervical para dinheirinho. Você entende ou não? Abre aí a enquete para mim, por favor. Que eu só estou vendo uma opção. Sobre conteúdo, me responde aí. Eu vou ficar no de graça mesmo. 13%. Esse número ele é assustador, né? Tem tudo a ver. Deu uma subidinha ali. Já chega do de graça. Vamos fazer um combinado? Vou instalar algo na sua cabeça, você vai respeitar o que eu estou te ensinando, porque mudou minha vida. Quem vive atrás do de graça também vai viver fazendo as coisas de graça. Está tudo bem. A coisa que eu mais faço com os meus alunos é ensinar eles a transbordar e monetizar o propósito. Sabe o que é isso? Você não precisa ser o pai do Cristo com 3 empregos para ficar rico. Pelo contrário, você vai arrumar uma hérnia de disco. Você vai arrumar uns nódulos, uns 80 na sua musculatura. Você vai arrumar um monte de conversa fiada. Você vai viver exausto. Você vai viver uma vida de merda. Então, você aprendeu assim, ah, se eu for trabalhadorzão, brabo, eu sou o melhor. Não, estou te ensinando outra coisa. Você tem que ser produtivo, empreender e cada vez mais diminuir a sua carga de trabalho. Desfrutar todo o tempo. Eu tô interessado aí, ó. 83% já chega de graça. Toma sua decisão. Chuta aqui, ó. Vocês estão na plateia. Quantos anos que eu estou sem tirar férias? 5, 5. Quantos anos vocês acham que eu estou sem tirar férias? Desde o dia que eu deixei de ser CLT, eu parei de tirar férias. Eu vivo de férias. Mas não tem um dia que eu não estou desfrutando.
Você vê, antes de entrar na palestra, eu estava fazendo o quê? Massagem. E isso é tão bom na minha vida, que eu contratei uma pessoa, já peguei um espaço ali que poderia ser monetizado. A partir da semana que vem já vai rolar um spa aqui para os funcionários. Olha que coisa boa. Aí você fala, eu criei a academia bem aqui. Um monte de gente falava, tinha que ter academia. Aí tem academia, investi uma grana. Peguei um espaço também que eu monetizava o espaço. Tipo, um espaço do tamanho da academia hoje, que é da largura desse auditório, um pouco menor que esse auditório de largura. Eu peguei, fiz uma academia monstra. Eu mesmo treino nela todo dia. Depois que tem vários colaboradores, eu não estou vindo. Aí um falou para mim, não tem chuveiro aqui na empresa. Agora eu vou ter que pôr o chuveiro pro cara. Sabe por quê? Eu treino, o Marcos Paulo treina cedinho, ninguém precisa tomar banho, a gente fica com a mesma roupa e vai embora, tocando o terror. Bate o desodorantinho aqui e segura até meio-dia. Mas por causa desse povo que está falando que não tem um chuveiro, eu já estou achando outra área que é monetizável e eu vou liberar. Por quê? Porque eu acredito demais nesse povo que está aqui. E sabe por quê? Porque um povo que consegue endorfinar a cabeça prospera mais rápido. Você que não endorfina, o que é endorfinar? Fazer exercício. Você é preguiçoso. Não precisa nem de olhar para a circunferência da barriga. Eu estou falando, eu tenho propriedade para falar. Barriguinha grande também. Pega a fitinha, deu mais de 94 centímetros, risco alto de problema cardiovascular. E aí, se atacar você morre, não sabe o que é, porque a barriga é 108, 105, 98 centímetros de circunferência. Então é o seguinte, já chega. Entra aí agora, escreve, bora para o próximo nível. Entra www, abre lá para mim, Marcos. Abre aí, eu vou mostrar para vocês aqui a área de membros. Vou explicar de novo. Entra e acabou. Enquanto isso, eu vou responder aqui a duas perguntas aqui. Quem está com o microfone, vai lá. Vai lá. Boa noite. Boa noite. Aqui. Isso. Com quem eu falo, por favor? Com Joselma. Oi, dona Joselma. Como que eu posso te ajudar? Bem. Tudo. Eu já faço parte de um clube de milionários, porém, tenho um amigo, ele tem cerca de 100 mil na conta, mas a desculpa dele é que já tem um dinheiro. Mas eu quero que você reforce o pensamento que esse clube não é sobre o dinheiro que ele vai investir e multiplicar, mas sobre a maneira de como a vida dele vai mudar a partir desse passo. Uau, qual que é o nome dele? O nome? Joel. Joel. Você precisa confiar melhor nas pessoas que estão em volta de você. Se a pessoa quer seu progresso, ouça ela. Sua amiga, é sua amiga? Hã? Você é amiga dele? É. Joel, sei não, hein, Joel? Não, na verdade, é um amigo fictício. Eu criei essa história para acessar o senhor. Ah, muito bom. Eu... Storytelling, né? Tava todo mundo já achando que ela ia casar com o cara e tal. Viva, qual que é o seu nome, minha senhora? Eu sou Joselma. Joselma, viva Joselma. SPR, viva, glória a Deus. Eu conheci o senhor no SPR. Tava num momento não muito legal na minha vida. Aí... vou cuidar da minha vida. Aí passei os 40 dias. E foi a virada de chave. Que onde Deus preparou piorando.
aí eu também acessei. E graças a esse contato, essa frequência que meu coração, minha mente fez, putz, eu quero mais. Ah, muito bom. Fui muito criticada por deixar Sergipe, vim de lá ontem, né? Já fiz conexão com a Keila? Fiz com ela. Hã? Fiz com ah, ela. Ah, é? Ó, a Keila que está sentada do seu lado, chegou aqui, a Keila não tinha um dinheiro, só tinha o dinheiro de pagar o hotel mais um dia. Essa Keila chegava, eu olhava ela desesperada. Aí eu falei, hoje você vai conectar com alguém que vai mudar tudo. Engraçado é que você está com a pessoa que quando apareceu aqui um ano atrás ou mais? 2 anos. E ela veio de Sergipe fazer uma mentoria comigo. Eu faço mentoria com essas mulheres. Elas vêm para cá para acessar. E foi através do pior ano que ela falou assim, eu preciso de ir na plataforma, ninguém me atende. Eu falei, querida, vem. Vem fazer uma mentoria comigo e nós vamos lá. E você... Vem cá, deixa eu te dar um abraço. Vem cá, vó. Eu? É? Que coisa linda, meu então, Deus. Você que é amiga do Joel. Vem cá. Você é amada, viu? Que coisa linda, que coisa linda. Obrigada, Deus. Ela largou você, tudo em Sergipe, tudo para vir minha filha. Você é uma inspiração para muitas pessoas, sabe por quê? Verdade. Porque você mesmo com dificuldade para se comunicar, você não duvida do que está aí dentro. Dá o microfone para ela. Mesmo ela tendo dificuldade para comunicar, você está vendo dificuldade nela? E, na verdade, o SPR superou todas as sessões de fonoaudiologia. Uau! Eu era pior. E a cada virada de chave, eu fui me reconectando com o meu Criador e comigo mesmo. Uau! Obrigada. E, assim, tudo isso que está acontecendo não é por mim, mas é a graça de Deus, porque eu, na chave network, eu estava fazendo uma viagem. Aí, o Senhor falou sobre avião, suporte, como decolar. Às vezes... A gente é um avião parado, sem a manutenção adequada. Aí eu pensando, viajando, eu vou acessar a cabine. Falei com a aeromoça, moça, não posso. Vai o dedo, não posso. Fiquei na porta da cabine. Chega mais pra cima. É porque sou igual o Marcos Paulo. Muito bom. Ai. Se eu te falar que você está falando melhor que o Marcos Paulo quando ele começou a falar. Tô falando sério. O Marcos Paulo falava assim, ó. Ele não falava, ele travava no palco. Você está brilhante, está muito melhor que ele. Meu trabalho de escola, se tiver algum professor, conta aí. Eu tremia igual uma vara verde. E aí, você conseguiu entrar na cabine? Oi, consegui. Até postei no tá lá. Eu fiz um destaque. Você postou? Qual que é seu Instagram? Fala seu Instagram. Ô Marcos, pessoal do LED, escreve o Instagram dela, porque a gente vai seguir ela. Eu também vou te seguir. Qual que é o seu Instagram? Eu, Josema. Fala aí o Instagram.
Qual que é o nome do Instagram? Eu. Eu, aí, discípulo do Marcos Paulo de novo. Eu. Joselma. Joselma. Faria. Faria ou faz? Faria. Faria. Eu, Joselma, qual que é essa aqui? A de vermelho. A de vermelho? Isso. Ó, tá aí, dá pra ver aí ou não? Eu, Joselma, underline Faria. Vocês que vivem dando desculpa na vida aí, segue a Joselma. Tô seguindo a Joselma agora. E tem outra coisa, viu? É. Joselma Faria, coisa. Não. Fez. Você falou várias vezes comigo aqui. É porque meu nome é Farias. Aí eu já usei esse código do Faria para conectar com as pessoas, tipo assim, tipo... Olha lá, o pessoal tá te seguindo agora. Vai no SP. Pronto, vai no SPR. SPR. Olha lá o SPR. Destaque. Pessoal, vocês estão assistindo? Tem muita gente ao vivo aí, aí não consegue acessar o Instagram, mas os do YouTube, entra aí. Vamos fazer o que eu acabei de fazer. Vamos seguir para entender o que está passando no coração dessa mulher, porque não há dificuldade para ela. Ela falou, eu vou, ela foi. Ela tem dificuldade na fala, mas não para de falar. Ela conectou com alguém, esse alguém fala, vai lá. Engraçado que a pessoa que trouxe ela... Ô, Keira, você viu que eu coloquei seu chofar que você me deu de presente no leilão para a África? Vem pra cá. Você viu? Você não viu o que aconteceu, não? Mas você pediu para ninguém usar a internet. Não. Não. Você não viu. Você não assistiu, não? Keira. A pessoa deu um lance. Eu ganhei um chofar da Keila. A Keila, ó, isso aqui significa muito para mim. Aí ela me deu o chofar, eu coloquei, peguei todas as coisas que tinham significado para mim. Nós levantamos 1,5 milhão para a nossa missão na África. Na hora que alguém foi arrematar, a advogada daqui foi arrematar, ela deu um valor e eu falei, não dá mais lance, porque eu não vou deixar você levar. Aí eu dei um lance maior, mais do que o dobro, e peguei de volta. Eu achei que você tinha visto. Você tem que ser rebelde de vez em quando. Aperta aí atualizar, vamos ver se o pessoal está fazendo. Olha só, 3 mil. Muito bom. Qual que é o recado que você dá para as pessoas que são limitadas, que eu não vi isso em você, pessoas que não tomam decisões, não se movem, o que que é? Olha naquela câmera lá e fala. Assim, eu hoje tenho 30 anos. Por um certo tempo, eu estava desconectada comigo e principalmente com Deus. E isso facilitou o meu travar. E a partir do momento que Deus colocou pelo tráfego pago... Tráfego. Não é tráfego, não. O tráfego é gratuito. Mas o tráfego é pago. Certo. Vocês sabiam que a palavra tráfico, ela, apesar de ter um sentido pejorativo, ela significa vender. Venda. Então, quando alguém fala tráfico de droga, significa venda de droga. O errado não está na palavra tráfico, está na palavra droga que não é legalizada. Entendeu ou não? Então, dá o recado que eu vou finalizar. A partir disto, eu comecei a cuidar da minha vida e dizer para mim mesmo que o meu limite sou eu mesma que coloco. Então, tudo que aquilo... Uma salva de palmas. Eu concluí.
concluindo, esse limite só eu que coloco. E aquilo, quer dizer que eu vou fazer tudo? Sim, tudo aquilo que arde em meu coração. Não é que eu vou sair igual uma louca fazendo tudo que dá na telha, não. É aquilo que arde em seu coração. O que é que arde? O que é que você conecta a Deus? Você sendo imagem e semelhança de Deus. Uau. Como vai ser seu transbordo? Você acessando o que arde dentro do seu coração. E quero finalizar que muitos desacreditaram. O que você gosta de ensinar? Eu... Peraí. desacreditaram de eu estar aqui e muito menos falar com o Senhor. Com o Senhor? Com o quê? Com o Senhor Deus? Meu irmão. É meu irmão Marcelo aqui, viu? Aí, escutem. Olha, está aqui. Eu não sei se as pessoas que desacreditou de eu falar com o Pablo estão assistindo. Mas creio que... mas creio que ficará gravado e quero dizer... O Maurício está aí. E quero dizer que, não, assim como... Eu disse lá que se eu entrei na cabine de um avião para realizar uma tarefa, o que eu não posso fazer? Oh, pela graça Marcos de Paulo, Deus. Pede para alguém do time aí reservar o auditório para ela. Fazer uma arte, arrumar o Instagram dela, libera o auditório para ela fazer um evento aqui de graça. Custa 25 mil para alugar esse auditório. E marca numa data, marca, pode vender o ingresso dela nos meus stories e eu vou vir abrir a palestra para ela. Tá? Você anota aí para mim. Ei, só mandou uma coisinha. Coloca Carol comigo. Você tá brava, hein? Ó, eu posso até conseguir a Carol, mas eu não vou abrir a palestra mais. Pode ser. Pode ser aí, ó. Toma! Sabichão! Combinado. Ei, vou trazer a Carol. Sabe por que pode ser? Por quê? Porque você enjoou de mim já. Porque o Senhor já abriu a minha palestra. Já me permitiu o acesso. Então já está conectado. Não sei não. Essa mulher tá meio braba. Bom. É ruim, né? Ela tem dificuldade na fala, mas não para. Você fala perfeito e é um... Como é que faz com você? Eu queria, se pudesse, passar o vídeo para ver como... Você vai dominar aqui tudo agora. Já pediu minha mulher, já ganhou meu auditório, vai usar meu Instagram, já ganhou seguidor. Faz o boot, você, ué. Entra aí, Pablo Marcal. Senta aqui, senão você vai dominar meu ambiente. Senta aí. Olha lá, rapaz, atualiza aí. 4.231 seguidores. Tá aí, óbvio. Marcos, vai em SPR, em destaque. Por favor. Rapaz, ela tem a ousadia de filha. Clica aqui que a minha filha mandou, Marcos. Clica aí, meninadinha. Faz o que ela tá mandando. Tá. Então... Enquanto eles clicam lá que tem que logar para mexer no Instagram, olha aqui para mim. Mostra a área de membros aí, consegue? Mas já chega. Clica onde ela quer, olha a foto do Pablo Marçal lá, velho. Clica lá.
É o... Clica aí. A CPR, eu acho que é a terceira. Tá carregando. Vai. Onde passar? Aqui. Clica na... É, ela tá mostrando. Não, já viu que... Ela está mostrando as 40 chaves. Todo dia ela estava fazendo as chaves. Foi a SPR, foi louco. Quem foi? Quem é a SPR aqui? Não pode voltar. Pode voltar. Volta lá. Tem uma mensagem do piloto para mim lá. Volta lá. Ó. Isso. Aqui tá salvo no clica feed. De novo, você tirou o áudio. Não, mas não vai passar a mensagem aí, tem que ir no feed. Eu vou ver aqui, eu te sigo. Pronto, era porque eu queria conversar uma vez. É, estou te seguindo também. É o seguinte, escuta só. Só faz o seguinte, nós vamos terminar a live agora, ela vai fazer o boot. E você... Que missão, hein? Normal. Você fez todas as pílulas do SPR, você me acompanha o tempo todo, você já sabe fazer isso muito bem. Isso para mim é normal, eu tenho confiança que você vai fazer muito bem. Deixa eu falar uma coisa. Você sabe o que é mudar a realidade de alguém? Alguém falar assim, vou tomar uma decisão. Sai lá da minha terra, conecto com a pessoa, network. Vou num evento. Quantas pessoas pegam o microfone aí e não sobe aqui, ué? Meu coração foi fervendo, chama ela aqui em cima. Faz isso, faz isso, faz isso. Ganhou um evento, opa, custa 25 pau. Não quero parecer bonzinho não, mas é todo dia está alugado isso aqui. Todo dia um player está fazendo lançamento ou usando meu auditório. E aí ela vai fazer o evento, eu vou vender, eu ia abrir, mas ela me dispensou. Em troca da mas, Carol. Mas aí eu não dispensei. A parte boa que sou curado emocionalmente, senão você ia ter treta. Eu não dispensei. Então o que acontece? A realidade muda de acordo com as decisões. Eu acho isso forte demais. Eu nunca levaria essa vida que eu levo hoje se eu não tivesse tomado a decisão difícil de ter mudado para cá. Eu tomei a decisão difícil de deixar o direito, de deixar a Oi Brasil Telecom, de deixar muitas coisas no percurso de vários amigos que eram legítimos naquela fase, não na outra fase. Então eu queria que vocês que estão aqui, ó, falassem assim, ó, eu preciso tomar decisões difíceis. Agora, ela fez um vídeo na cabine do avião. Pensa o vídeo dela aqui no palco até agora, com esse tanto de gente. Tanto de gente que está conectando com ela. Os do Instagram estão doidinhos. Qual que é o Instagram? Na hora que sair, eu vou colocar aí nos stories para vocês. Ela foi em vários lugares que vocês nunca entraram e nem entrarão, porque não tem coragem. Ela entrou na cabine do avião. Quem que já entrou lá dentro da cabine do avião comercial? A maioria não vai, nem foi. Quantos subiram numa transmissão dessa aqui com 20 e tantas mil pessoas? Quem que dominou isso aqui desse tanto? Sabe o que eu vi nela? Um coração correto, alguém com dificuldade, mas que não para de prosperar. Ela é afiada nos códigos, todas as falas dela são códigos. Isso mexeu comigo, por isso que ganhou. E eu saio do palco aí falando para você entrar no www.patomarcal.com.br. Se quiser entrar, entra, se não quiser... Viva a sua dificuldade, faz o que você quiser. Tem um botãozinho parcelado agora, olha lá, ó. É novo, assina o Million Club pelo boleto parcelado. E outra, então tá bom, pode ficar de pé para você fazer o boot, outra, vamos ficar todo mundo de pé. E outra, o clube, Million Club, não é utopia. Quando você entra, não foca no dinheiro, sua mentalidade muda, você muda e... É um caminho sem volta. Boa. Uma salva de palmas para essa manhã. Parabéns. Hein? Obrigada, tá? Deus abençoe. Irmã mais nova, quantos anos você tem? 30. Quantos? 30. Ah, então deu para ser mais nova. Para de mentalizar me envolvendo. Não. A gente... Mentaliza cuidando não. Da sua vida para lá, não? Não. Esse processo que eu faço com essas mulheres. Eu acordo, eu tomo
Oh, se tudo que eu fizesse tivesse mudado só a sua vida dela, já estava bom. O problema é que é milhões de pessoas e um dia vocês vão entender o que está acontecendo aqui. Fica com o boot de alguém que tem um coração simples, verdadeiro, cheio de dificuldade, mas que não arruma desculpa. Eu acho que esse boot vai mexer muito com você. Eu só vou pedir para botar o que posso dar, aquela música, bem baixinho. Viu? O que posso dar, assim. Tá bom? Eu creio que todo mundo aqui já conhece, né, o Buti? Então, posição de comando, solta os braços, mão na cintura, como você preferir. O ideal do Buti é se sentir à vontade e se conectar com sua alma para acessar seu Criador. Então, posição relaxante e respira, inspira, respira, inspira, respira. Senhor Pai amado, aqui não foram palavras apenas de enriquecer uma conta bancária, mas de enriquecer nossa vida, nossa mente, renovar para a gente acessar novos códigos, porque pelo acesso que temos com o Senhor, sabemos que estamos aqui só de passagem e devemos cuidar do lugar que a gente está, porque somos somos o templo do Senhor. Então, a gente deve cuidar desse templo, desse reino, para o Senhor habitar e assim transbordar na vida daqueles que também têm sede desse reino, para que um dia esse reino se cumpra em plenitude. Mas enquanto isso, esse dia não chegar, que a gente saiba desfrutar com sabedoria, não por ostentação, mas porque somos teus filhos e filhas. E esse contato é o que nos renova cada dia. Fica com cada um, Senhor. Abençoa a casa de cada um, tocando os corações e libertando daquelas correntes, crenças, pensamentos que não agregam em nada. Fica conosco, Senhor. Respira e diz um putz, lançando fora todo o medo. Vamos, respira, no inspirar, fazer o putz.